Olá, pessoal. Vamos dar aqui continuidade à nossa aula sobre grandes culturas. Agora falando sobre a cultura do feijão, que para nós aqui no Brasil reúne duas espécies cultivadas com essa mesma denominação. É uma leguminosa bastante consumida no nosso país. E merece destaque o seu elevado teor de proteína nos grãos, de 20 a 25%. Então, sob essa denominação de feijão, nós temos aqui no Brasil o feijão comum e o feijão calpi. Então, o feijão calpi recebe diversas denominações regionais, também chamado de feijão fradinho e feijão de corda. Pertence a espécie Vigna unguiculata, sendo originário do continente africano. Foi introduzido no Brasil, inicialmente no estado da Bahia, no século XVI. Já o feijão comum pertence à espécie Phaseolus vulgaris e é originário aqui do continente americano, com dois centros de origem e domesticação, incluindo os chamados feijões meso-americanos, que são originários do México e da América Central, que têm grãos menores, e os feijões andinos, originários da região dos Andes, com grãos maiores, como, por exemplo, o feijão jalo. Então, o panorama da produção do feijão no Brasil é: o feijão comum é cultivado predominantemente na região centro-sul do país, sendo que os principais estados produtores são Minas Gerais, Paraná, Goiás e São Paulo, com quase 3/4 da produção nacional. Já o cultivo do feijão calpi predomina na região Nordeste, que detém 80% da área cultivada no país. Então, o feijão é cultivado em diversas safras ao longo do ano. Existem três safras principais, somando a área dessas safras. A área cultivada com feijão no país chega a 3 milhões de hectares, com uma produção anual de 3 milhões de toneladas. Então, vamos ver como o cultivo é distribuído nas diferentes regiões em função dessas três safras. Então, a primeira safra, ela é cultivada principalmente nas regiões Sul, Sudeste e Nordeste, com maior produção nas regiões Sul e Sudeste. A segunda safra, ela tem uma produção bem distribuída, né, na maioria das regiões. E a terceira safra, ela é cultivada predominantemente nas regiões Nordeste, né, em termos de área cultivada, é a mais expressiva nessa região para a terceira safra, mas atinge produções bastante elevadas nas regiões Centro-Oeste e Sudeste, né, a região Sul praticamente não tem essa terceira safra. A produtividade média da cultura é extremamente variável em função dessas diferentes safras e das diferentes regiões produtoras, destacando aqui as maiores produções sendo atingidas aqui na terceira safra das regiões Centro-Oeste e Sudeste, em função de ser uma lavoura bastante tecnificada, com uso de irrigação, nesse caso dessa terceira safra.
A cultura do feijão é considerada de alto risco, em função do risco climático, pelo excesso de chuvas, que pode ocorrer na safra das águas, com problemas relacionados a doenças e qualidade dos grãos, e pelo risco de ocorrência de déficit hídrico na safra da seca. Então, o risco de excesso e de falta de chuvas em função da safra. E também por ser uma cultura com alta suscetibilidade ao ataque de pragas e doenças. A cultura do feijão apresenta algumas particularidades no seu mercado, em função dos sistemas de produção. As preferências variam regionalmente, então, na região sul, existe uma preferência pelo feijão preto. Nas regiões centro-oeste e sudeste, uma preferência pelo feijão carioca. E o feijão calpi, ele é consumido principalmente na região nordeste. Um outro aspecto do mercado de feijão é que existe um grande número de empresas empacotadoras. Então, isso faz com que o mercado seja dominado principalmente por marcas locais e regionais, né, sem muitas marcas de expressão nacional. Existe um curto intervalo de tempo entre a colheita e o consumo, o que é associado ao fato de nós termos várias safras ao longo do ano, contribui para a oferta constante do produto, e o produto é consumido diretamente sem processamento industrial. Então, isso dificulta a agregação de valor na cadeia, do feijão. Características da cultura: o sistema radicular é uma das maiores limitações à produção. As raízes são superficiais e com baixa capacidade de absorção de nutrientes e com baixa capacidade de competição, com plantas daninhas por água e nutrientes. Além disso, é uma cultura com alta sensibilidade à acidez do solo. Apesar de ser uma leguminosa, a fixação biológica de nitrogênio tem baixa eficiência na cultura. Em comparação com a cultura da soja, a fixação no feijoeiro, tem uma eficiência muito menor em decorrência de vários motivos. Por exemplo, a associação, entre o feijoeiro e resóbios nativos pouco eficientes, em detrimento do estabelecimento de associação com as estirpes inoculadas, né? O fato de realizar a simbiose com resóbios nativos menos eficientes reduz a quantidade de nitrogênio fixado. A falta de sincronia entre a marcha de absorção dos nutrientes pela planta e as quantidades disponibilizadas pela fixação biológica. E o fato de que a avaliação de cultivares, em geral, é realizada em ensaios com uso de altas doses de N, o que faz com que não exista essa pressão de seleção, né, por materiais, por cultivares com maior eficiência no uso da fixação biológica do nitrogênio, que em média é capaz de fornecer 30 kg por hectare. Para a cultura. Então, são aplicadas pequenas doses de adubação nitrogenada no plantio, em função dessa limitação da fixação biológica na cultura, e são doses pequenas justamente para não competir com a inoculação, né? Não reduzir o potencial de fixação biológica. Sendo empregadas comumente essas doses chamadas de arranque, né,
de 20 a 30 quilos por hectare de nitrogênio. A inoculação é uma prática feita, em geral, associada ao tratamento de sementes, né, aproveitando-se essa operação para aplicar vários produtos conjuntamente. Inicialmente, as sementes recebem aplicação de fungicidas e inseticidas, depois de micronutrientes, em particular o cobalto e o molibdênio. O cobalto tem bastante eficiência quando aplicado via tratamento de sementes, já o molibdênio tem uma eficiência maior quando aplicado na adubação foliar. E uma calda açucarada, né, com essa concentração aqui de açúcar, sacarose, para garantir a aderência dos produtos às sementes. Depois é aplicado o inoculante líquido ou turfoso, devendo ser respeitada essa sequência aqui. Primeiro, aplicando fungicidas e inseticidas, e depois os inoculantes, para garantir maior proteção das sementes e reduzir a toxicidade dos produtos aplicados no tratamento de sementes aos risóbios do inoculante. O caule do feijoeiro é do tipo haste, ele é pouco rígido, então bastante sensível ao acamamento. Os meristemas presentes no caule podem originar ramos vegetativos, reprodutivos ou ambos, de acordo com o hábito de crescimento da cultivar, que pode ser determinado ou indeterminado. Então, nas cultivares de crescimento determinado, o meristema apical vai originar uma inflorescência, o que limita o crescimento vegetativo. Então, a gente vai tendo crescimento vegetativo, e aí, como o meristema apical origina uma inflorescência, isso vai limitar o crescimento vegetativo da planta, por isso ele é dito determinado. Já nas cultivares de crescimento indeterminado, os meristemas axilares originam ramos reprodutivos, mas o meristema apical continua o crescimento vegetativo. Então, essas cultivares são ditas de crescimento indeterminado, né, porque apesar de surgirem ramos reprodutivos nas axilas das folhas, o meristema apical continua o crescimento vegetativo com emissão de folhas. Então, por isso ele é chamado de indeterminado. E em função desse hábito de crescimento, nós temos quatro tipos de plantas definidas para o feijoeiro, em função do tipo de crescimento e do hábito de crescimento. As plantas do tipo 1 são de crescimento determinado e hábito arbustivo. Então, lembrando, as plantas de crescimento determinado são aquelas que vão tendo o crescimento vegetativo, e aí o meristema apical vai originar a inflorescência, e com isso cessa o crescimento vegetativo da planta. Então, as plantas do tipo 1 têm crescimento determinado e hábito arbustivo, são plantas com porte baixo, compacto e ereto, com poucos ramos e uma haste principal com 5 a 9 nós, sendo os entrenós mais curtinhos. São cultivares de ciclo curto e com
menor produtividade em função disso. As cultivares, as plantas do tipo 2 são de crescimento indeterminado e hábito também arbustivo. Tem porte ereto a semi-ereto, uma haste principal com 10 a 20 nós e entre nós curtos. E os ramos são inseridos na haste principal com um ângulo mais agudo, né, quer dizer, mais verticalizado. Já as plantas do tipo 3 têm crescimento indeterminado, mas com hábito semi-prostrado. A haste principal tem 10 a 20 nós, só que os entrenós são mais longos. Isso faz com que as plantas acamem com maior facilidade e o excesso de folhas favorece a incidência de doenças, apesar de terem uma boa tolerância ao desfolhamento. Um exemplo é a cultivar carioca tradicional. Já as plantas do tipo 4 têm crescimento indeterminado e o hábito trepador. São plantas que necessitam de tutoramento, né, de tutores para sustentarem o seu crescimento, e inclui as cultivares para a produção de feijão vagem. As flores do feijoeiro são bissexuadas, e a polinização ocorre antes da abertura das flores, da antese, né, um processo chamado de cleistogamia, o que favorece enormemente a autogamia na planta, né, já que a polinização vai acontecer com a flor fechada, então é o pólen da própria planta que vai polinizar os ovos. Então, a planta com apenas 1% de fecundação cruzada. O fruto é do tipo vagem ou legume, geralmente ele muda de cor duas vezes. Na maturidade fisiológica, ele muda de verde para um tom mais bronzeado, e depois, no ponto de colheita, ele muda desse tom bronzeado para o amarelo, né, amarelo palha. O grão, que é o produto comercializado, é, na verdade, a semente botânica do feijoeiro. Tem tegumento colorido, o que define diferentes tipos de feijão, com dois cotilédones, o eixo embrionário, o hilo e, por vezes, também um halo colorido. A fenologia da cultura inclui estádios vegetativos identificados de V0 a V4, que vão da germinação ao florescimento, e estádios reprodutivos, que vão do florescimento à maturidade fisiológica. E o ciclo das cultivares se diferencia principalmente na duração do último estágio vegetativo e do estágio de enchimento de grãos. Então, vamos dar uma olhadinha nesses estágios fenológicos da cultura. Fenologia vegetativa: o estado V0 corresponde à fase de germinação, em que as sementes absorvem água, desencadeando as reações bioquímicas, os processos fisiológicos da germinação, e ele se encerra com o aparecimento dos cotilédones da superfície do solo, né? Os cotilédones aparecem porque a germinação é do tipo epígea. Depois, o estado V1 é o de emergência, em que os cotilédones emergem do solo e se abrem. No estado V2, nós temos a abertura das folhas primárias. Essas folhas são originárias do eixo embrionário e crescem apenas por alongamento celular, né? Não por divisão celular, apenas por alongamento. E os cotilédones, que são as reservas, começam a secar. Depois,
No estado V3, nós temos a emissão do primeiro par de folhas trifolioladas. E o estágio V4 é o último estágio vegetativo, com a terceira folha trifoliolada totalmente expandida. A gente começa a ter o desenvolvimento dos ramos secundários a partir das gemas axilares dos nós inferiores. Entre V3 e V4 é realizada a adubação de cobertura com nitrogênio, e nas cultivares de crescimento indeterminado, o crescimento vegetativo vai prosseguir nos estágios reprodutivos subsequentes, né, nas cultivares de crescimento determinado. O crescimento vegetativo cessa a partir da entrada nos estágios reprodutivos. Então, o estágio R5 é o de pré-floração, marcado pelo aparecimento dos botões florais. Nas cultivares de crescimento determinado, são emitidos botões florais e inflorescências a partir das gemas axilares da última folha, quer dizer, o florescimento se dá de cima para baixo. Então, nas gemas axilares da última folha é por onde começa a emissão dos botões florais, e depois ele prossegue de cima para baixo. Já nas cultivares de crescimento indeterminado, as inflorescências se formam a partir da base. Então, o florescimento ele ocorre de baixo para cima. O estágio V6 é de florescimento pleno, começa com a abertura da primeira flor e termina com a queda das corolas, que marca o início do desenvolvimento das vagens. Nesse estágio, quase a totalidade dos nutrientes já foi absorvida, passando a predominar então a redistribuição dos nutrientes. O estágio R7 corresponde à formação das vagens, em que elas apresentam crescimento longitudinal, quer dizer, elas expandem em crescimento. O estágio R8 é de enchimento de grãos, com o crescimento das sementes no interior das vagens. E no estágio R9, nós temos a maturidade fisiológica e a senescência das plantas, com mudança e perda de coloração das vagens, secagem e queda das folhas, secagem geral da planta e secagem das sementes até atingir a umidade de cerca de 18%, que é a umidade ideal para a colheita. Em termos de exigências edafoclimáticas, o feijoeiro é uma planta pouco tolerante a variações além da sua faixa de condição ideal. Então, em termos de condições ideais, nós temos para a temperatura uma temperatura média entre 18 a 24 graus Celsius. Condição ideal é de 21 graus Celsius de temperatura média. Baixas temperaturas são limitantes à germinação, enquanto temperaturas muito altas levam ao abortamento de flores. Em termos de exigência hídrica, a demanda é de 300 a 450 milímetros ao longo do ciclo, e o déficit hídrico ele é bastante limitante, principalmente nos estágios de florescimento, nas fases de florescimento, de formação das vagens e de enchimento de grãos. Então, como é uma cultura de ciclo curto, né, ela é pouco tolerante ao déficit hídrico, particularmente nessas fases de florescimento,
formação das vagens e do enchimento de grãos. O excesso de água também é bastante prejudicial nessas fases. Os solos ideais são bem drenados e sem limitações físicas e químicas, então sem problemas de compactação e sem problemas de acidez excessiva, toxidez por alumínio e salinidade. Quer dizer, um cultura que tolera pouco a variação dos fatores ambientais para além da sua faixa do ideal. Em termos de sistemas de produção, existe essa particularidade aí de três safras ao longo do ano. Então, nós temos a primeira safra, ou chamado feijão das águas, a segunda safra, ou feijão da seca, e a terceira safra, ou safra de inverno, além do cultivo consorciado. Nós vamos ver que é uma lavoura bastante adequada para consórcio. Então, a primeira safra, ou feijão das águas, é a safra de primavera-verão, plantio de agosto a novembro, dependendo da região, dependendo de quando começam as chuvas na região, né? E, em geral, essa safra dispensa o uso de irrigação. Um problema é que a colheita ocorre durante o período chuvoso, então isso resulta em uma pior qualidade dos grãos. A ocorrência de temperaturas muito altas nessa safra prejudica a floração em decorrência do abortamento de flores. A incidência de chuvas acentuadas favorece a ocorrência de doenças e dificulta o controle de plantas daninhas. E como é uma safra que não exige irrigação e existe e o produto pode atingir pior qualidade, né, pela incidência de chuvas no período de colheita, os preços são, em geral, menores durante essa primeira safra. A segunda safra, o feijão da seca, é uma safra de verão-outono, plantio geralmente em fevereiro ou março, e é uma lavoura de maior risco climático devido à maior possibilidade de ocorrência de déficit hídrico, bem ali naquelas fases mais sensíveis da cultura, no florescimento, formação das vagens e do enchimento de grãos, na época que já pega o finalzinho do verão e começo do outono, em que as chuvas diminuem bastante na região centro-sul do país. É uma safra com menor incidência de pragas, doenças e plantas daninhas, e em que a colheita se dá no início da estação seca, então permite a obtenção de um produto de melhor qualidade, né, por não ter essa ocorrência de chuvas durante o período de colheita. E a terceira safra é a safra de inverno. Nós temos esses dois períodos de safra dentro dessa terceira safra, que é a safra de outono e inverno, com a semeadura de abril a junho e colheita de julho a setembro, e a safra de inverno e primavera, com semeadura de julho a agosto e colheita em outubro a novembro. Essa safra não é possível em locais com invernos muito rigorosos, né? Então, nós comentamos lá no início que ela é feita principalmente no sudeste, no centro-oeste, né? Na região sul, quase não é feita essa safra de inverno. Obrigatoriamente, ela demanda o uso de irrigação nesses cultivos do centro-sul, porque coincide com o período da seca. Então, é uma safra que exige maior investimento e tecnologia.
o que possibilita maiores rendimentos. Né? Nós vimos que, apesar de ter uma menor área cultivada no Sudeste e Centro-Oeste, é uma safra com produção bastante expressiva, marcada também pela excelente qualidade dos grãos, é o que faz com que seja uma safra ideal para a produção de sementes em função da qualidade que possibilita atingir. Além disso, tem como vantagem o fato de não concorrer com outras culturas de primavera e verão, a menor incidência de pragas, doenças e plantas daninhas, né, o que também contribui para a qualidade dos grãos. E como as temperaturas são mais baixas, ocorre um menor abortamento de flores. E o único problema que pode haver nessa safra aqui de inverno e primavera, a colheita pode coincidir com o comecinho ali do período das chuvas. O feijoeiro é uma cultura bastante interessante para consórcios, em decorrência do seu sistema radicular mais superficial, né, que não tem menor capacidade de competição com a cultura principal, o ciclo rápido e a facilidade de comercialização do produto. Então, é muito comum que ele seja cultivado na entrelinha de culturas perenes, né, nos primeiros 2 a 3 anos ali após a implantação. Isso ajuda a amortização dos custos de implantação das lavouras e permite o aproveitamento daquele solo corrigido em área total para a implantação das lavouras. Então, é uma cultura bastante utilizada nesses sistemas de consórcio. O preparo do solo geralmente é convencional, com aração mais gradagem, apesar de que o plantio direto pode favorecer maiores produtividades, em particular no feijão da seca, pelo menor risco de déficit hídrico. Os espaçamentos utilizados, geralmente 40 a 50 centímetros entre linhas e 10 a 15 sementes por metro, com populações de 200 mil a 375 mil plantas por hectare, né? Populações mais baixas, nós temos menor rendimento pela menor quantidade de plantas por área, e populações mais altas que isso não resultam em ganho de produtividade e aumentam o gasto de semente. Com esse espaçamento de 50 centímetros, nós temos o fechamento do dossel, fechamento do dossel nesse estágio aqui de R5, o que favorece uma menor incidência de doenças e um melhor controle de plantas daninhas, né? Então, um espaçamento vantajoso em função disso. Em termos de fitossanidade da cultura, apresenta uma baixa capacidade de competição com plantas daninhas, em função do desenvolvimento inicial lento e daquele sistema radicular superficial. O período crítico de competição vai de 15 a 30 dias após a emergência. E ao final do ciclo, quando as plantas perdem as folhas, pode ocorrer um novo surto de plantas daninhas, o que pode vir a atrapalhar as operações de colheita. E a incidência de plantas daninhas é maior nesse plantio das águas, na primeira safra, pela maior disponibilidade de água e luminosidade para o crescimento das plantas invasoras. O controle químico tem sido a principal estratégia no manejo de plantas daninhas na cultura, pela praticidade, eficiência e possibilidade de controle de plantas daninhas na época da chuva. Os herbicidas seletivos empregados em pós-emergência incluem, para folhas largas, Fomesafen, Imazamox, Imazetapir e Bentazona, e para folhas estreitas, Fluazifop e Cetodin. Aplicações em
pré-emergência é metolacloro para folha estreita, trifluralina para gramíneas e algumas folhas largas, e pendimetalina para gramíneas e algumas folhas largas, né? Então, o principal método de controle de plantas daninhas para a cultura é o controle químico. Feijoeira atacada por diversas pragas e a incidência varia conforme o estágio de desenvolvimento ou a fenologia da planta. Então, nós temos pragas de soliplântulas, principalmente lagartas, pragas que atacam as folhas, né, vaquinhas, lagartas, mosca branca, cigarrinho, e pragas que atacam as vagens, que são principalmente lagartas. Então, pragas de solo e plântulas são mais importantes nos estágios vegetativos de V1 a V4, né, no início do desenvolvimento vegetativo da cultura. Nós temos a lagarta elasmo, ou broca do caule, que abre galerias na região do coleto das plantas, provoca murcha e morte, e é favorecida em condições de menor umidade. E a lagarta rosca é que passa o dia enterrado e à noite corta as plantas rente ao solo, né, reduzindo a população de plantas. Pragas que atacam as folhas, elas têm maior importância até o florescimento e provocam danos diretos e indiretos. O dano direto é a redução da produtividade, pela redução da capacidade fotossintética, né, reduzindo a área foliar. E os danos indiretos envolvem a perda da qualidade do produto e a transmissão de doenças, sendo que esses danos decorrentes, esses danos feitos às folhas, são particularmente importantes para aquelas cultivares de crescimento determinado, né, do tipo 1, que vão produzir uma quantidade máxima de folhas em função do seu crescimento vegetativo ser limitado até a emissão da inflorescência. Então, os insetos desfolhadores que atacam a cultura, nós temos vaquinhas, lagartas e minadores de folhas, reduzem a capacidade fotossintética. Insetos sugadores, mosca branca, cigarrinha verde, é que o maior problema está associado à transmissão de viroses. As vaquinhas incluem diversas espécies de besouros que se alimentam das folhas e provocam prejuízos apenas em infestações muito intensas. As larvas atacam as raízes e favorecem a incidência do fusário. As lagartas incluem diversas espécies que provocam desfolha, né, a falsa medideira, a cabeça de fósforo e a enroladeira, e também minadores de folhas, né, que são aqueles que abrem galerias e se alimentam do mesófilo foliar, provocando desfolha quando em altas infestações. A mosca branca é das principais pragas que atacam a cultura, sugando seiva e injetando toxinas além da transmissão de viroses, o vírus do mosaico dourado e o vírus do mosaico anão. Métodos de controle incluem o controle cultural, com eliminação dos restos culturais e plantas hospedeiras, uso de variedades resistentes e evitar o plantio escalonado, é o que favorece a migração dos insetos de uma área para outra, né, permanecendo sempre uma população na área. E o controle químico por tratamento de sementes e o uso de inseticidas neonicotinoides, né, para insetos sugadores. Cigarrinha verde injeta toxinas ao se alimentar sugando a seiva, provoca sintoma de enfesamento,
que inclui nanismo, a clorose generalizada e folíolos enrolados para baixo. Controle químico com neonicotinoides. Pragas que atacam as vagens são diversas espécies de lagarto das vagens, atacam flores e frutos, penetram nas vagens, causando apodrecimento, e também consomem os grãos. As doenças são uma das principais limitações à produtividade do feijoeiro. A maioria dessas doenças é transmitida por sementes, né, o que reforça a importância do tratamento de sementes para a cultura. E nós temos doenças provocadas por fungos de solo e doenças da parte aérea. Os fungos de solo que atacam a cultura são fungos necrotróficos generalistas, né, que atacam diversas outras culturas, como por exemplo a podridão radicular seca por fusário, o tombamento de plantas por rizoctônia, a murcha de fusário, a podridão do colo por esclerócio e o mofo branco, né, que nós destacamos aqui pelo seu alto potencial destrutivo, principalmente nas lavouras irrigadas da segunda e terceira safra. É uma doença favorecida por umidade elevada e temperaturas amenas. Ela começa em reboleiras, afetando folhas, hastes e vagens. Provoca lesões encharcadas, que depois exibem um abundante crescimento micelial com aspecto branco cotonoso. Controle é bastante complicado. Envolve um emprego de material de propagação sadio, né, livre de escleróides, rotação com culturas não hospedeiras, o que exige um período mínimo de até 5 anos, uso de maiores espaçamentos para reduzir a umidade no interior da lavoura e aplicação preventiva de fungicidas em locais que têm histórico de ocorrência da doença. Doenças de parte aérea provocam morte e queda prematura das folhas, e também perda de qualidade de grãos em alguns casos. Doenças causadas por fungos, nós temos a mancha angular, antracnose e ferrugem, e por vírus, os mosaicos. Então, a mancha angular é uma doença que ataca caule, folhas e vagens. Condições favoráveis para sua ocorrência são elevada umidade e temperaturas amenas. As lesões nas folhas têm formato angular, e que depois coalescem, levam à necrose e queda das folhas, então provocando desfolha. Ocorrência nas vagens provoca lesões arredondadas com sementes pouco desenvolvidas. A antracnose também é favorecida por condições de elevada umidade e temperaturas amenas. Pode provocar morte de plântulas, lesões nas folhas de coloração enegrecida e lesões escuras e deprimidas nas vagens. Controle pelo emprego de material resistente, sementes sadias, o tratamento de sementes, rotação de culturas e a aplicação de fungicidas. A ferrugem é principalmente danosa quando o ataque se inicia nas plantas ainda jovens, favorecida também por alta umidade e temperaturas amenas, né, são condições típicas aí dos cultivos irrigados de segunda e terceira safra. As folhas exibem essas pústulas de coloração amarronzada, que são os esporos do fungo, e o controle principalmente pelo emprego de variedades resistentes. Doenças causadas por vírus, nós temos o mosaico comum, que é transmitido por pulgões e sementes, e atualmente tem menor importância pela resistência das cultivares. E o mosaico dourado, que é bastante importante, se manifesta como um mosaico amarelado brilhante, provoca crescimento reduzido e é transmitido pela mosca branca.
Então, o feijoeiro é uma lavoura cultivada em diferentes níveis tecnológicos, o que se reflete nas operações de colheita, que podem ser de diferentes tipos, incluindo a colheita manual, a semi-mecanizada e a mecanizada. Então, na colheita manual, as operações de arranquio, recolhimento e trilha são feitas manualmente. As plantas são arrancadas quando os grãos estão com cerca de 18% de umidade, são espalhadas em terreiros para secagem. Depois, esse material recolhido é batido com varas flexíveis para soltar os grãos das varas. E depois os grãos são limpos e separados em peneiras. Já na colheita semi-mecanizada, algumas operações são feitas manualmente e outras são feitas com uso de maquinário. Então, o arranquio e ou o recolhimento são feitos manualmente. As plantas são arrancadas e podem ser dispostas em leiras ou em pequenos montes chamados de bandeiras. Nesse caso, a trilha é mecanizada, utilizando uma batedora de grãos ou a recolhedora trilhadora. A batedora de grãos é uma máquina de trilha, pode ser acionada pela TDP ou por motores estacionários, elétricos ou a gasolina. Quando a batedora é acionada pela TDP do trator, essa trilha pode ser feita no campo, e quando é acionada por motores estacionários elétricos, geralmente a trilha é feita no terreiro. Já a recolhedora trilhadora é um implemento que recolhe as plantas enleiradas, né? Então as plantas são arrancadas e distribuídas em leiras, e aí a recolhedora trilhadora recolhe essas plantas distribuídas em leiras e são trilhadas durante a operação de recolhimento pela recolhedora trilhadora. E já na colheita mecanizada, todas as operações são realizadas por máquinas, podendo ser do tipo indireta ou direta. Na colheita indireta, a gente tem uma ceifadora enleradora, que corta e enlera as plantas, né, formando leiras de plantas cortadas, que depois vão ser coletadas pela recolhedora trilhadora. Então, primeiro as plantas são cortadas e enleiradas, depois vão ser recolhidas e trilhadas pela recolhedora trilhadora, né, que já separa os grãos. E existe também a colheita mecanizada direta, com colhedoras combinadas ou automotrizes, né? Nesse caso, todas as operações são realizadas por uma única máquina, sendo utilizada principalmente por grandes produtores em função do custo mais elevado desse maquinário. Geralmente são colhedores de soja com uma plataforma específica para feijão, e isso demanda algumas mudanças no sistema de produção para possibilitar o uso dessa colheita mecanizada direta, né? Essas mudanças incluem o emprego de cultivares de porte mais ereto, com maior resistência ao acamamento, maturação uniforme das vagens e grãos, resistência à abertura dos frutos, à deiscência dos frutos, né? E uma boa altura de inserção da primeira vagem, né? Para ser recolhida pelo mecanismo de corte da colhedora, né? Sem ter o risco de perder muitas vagens por uma altura de inserção muito baixa.
Então, a pós-colheita envolve as etapas de pré-limpeza, secagem, limpeza, embalagem e armazenamento. Na pré-limpeza são removidas impurezas com peneiras e ventilação, removendo, por exemplo, poeira, hastes e folhas secas. A secagem até a umidade ideal para beneficiamento e armazenamento, que é de 13%. Na secagem artificial, a temperatura não pode ser muito elevada, né, não ultrapassando 38 graus Celsius, para manutenção da qualidade tanto dos grãos para consumo, quanto dos grãos que vão ser usados para semente. Depois é feita a limpeza em mesas gravimétricas, para separação de bandinhas dos grãos xoxos e de outras impurezas, como torrões e pedras. E o armazenamento, né, que tem como objetivo a manutenção da qualidade dos grãos até a comercialização. A qualidade dos grãos para armazenamento é fortemente influenciada pelas condições da lavoura durante a maturação dos grãos e colheita, né? Então, a ocorrência de chuvas, a incidência de pragas e doenças durante essa etapa de maturação e a ocorrência de chuvas durante a colheita, isso tudo afeta de forma bastante pronunciada a qualidade dos grãos e a sua qualidade para o armazenamento. De forma que, para o feijão das águas, aquela safra que é cultivada no período das chuvas, apesar de ter preços mais baixos, o ideal não é não armazenar esse produto pelo maior risco de perda acentuada da qualidade pelas condições de clima no momento da colheita. Okay? Então, esses eram os principais aspectos da cultura do feijoeiro. Agora falando sobre a cultura da mandioca, essa euforbiácea que é nativa do continente americano, centro de origem provavelmente na região do Brasil Central, onde ocorre maior diversidade biológica da espécie, mas que pode ter sido domesticada também por povos nativos americanos na região amazônica, que já cultivam a planta há mais de 3.000 anos. Depois a cultura foi disseminada pelos portugueses em suas colônias da Ásia e da África, onde se tornou um importante recurso alimentar em função da rusticidade da planta, da manutenção da qualidade das raízes no solo por longos períodos e da facilidade de processamento para a produção de farinha. Isso faz com que os maiores produtores mundiais atualmente estejam localizados justamente na África e na Ásia, né? Sendo os maiores produtores Nigéria, Congo, Tailândia, Gana e Brasil como quinto maior produtor. A mandioca está presente em todas as regiões brasileiras, com destaque para as regiões Norte e Nordeste, que detém quase 70% da área cultivada com a cultura no país. E a cultura da mandioca é particularmente importante na região norte, né, para dar uma dimensão da importância da cultura. Nós temos que, no estado do Amazonas, a mandioca ocupa 80% das áreas de lavouras temporárias. Então, é uma cultura alimentar extremamente importante na região norte do país. E os maiores produtores são o Pará e o Paraná. A mandioca é uma planta de porte arbustivo e crescimento ereto. Durante o ciclo vegetativo, o crescimento ocorre sem ramificações, e aí, no ciclo reprodutivo, a partir do florescimento, o caule se ramifica. O caule tem nós bem definidos, que são gemas ativas, o que possibilita
o uso do caule como material de propagação, né? São por estaquia, são as estacas chamadas de manivas. As folhas são simples, lobadas com longos pecíolos. É uma planta monoica, quer dizer, os dois sexos na mesma planta, só que as flores são unissexuadas, né? Flores masculinas e femininas separadas, sendo que a planta exibe protogynia, quer dizer, as flores femininas se abrem antes das masculinas, o que favorece a fecundação cruzada, de forma que a mandioca é uma planta alógama. O sistema radicular apresenta diferentes tipos de raízes. Nós temos as raízes tuberosas, né, que são o produto comercial, são as raízes que acumulam amido. As raízes fibrosas são raízes ramificadas formadas a partir da maniva semente, com função de absorção de água e nutriente, e as raízes de absorção, que são emitidas pelas raízes tuberosas. O sistema radicular da mandioca, os pelos radiculares são praticamente ausentes, o que limita demais a absorção de nutrientes do solo, principalmente os nutrientes menos móveis, né, com destaque para o fósforo. O que faz com que as simbioses mutualísticas entre a mandioca e os fungos micorrízicos seja essencial para a nutrição adequada da planta. Em termos de exigências edafoclimáticas, a mandioca se adapta bem a uma ampla faixa de condições, de 30 graus norte a 30 graus sul de latitude, mas tem seu cultivo concentrado na faixa tropical. A temperatura média ideal para a cultura é de 25 a 30 graus Celsius, sendo que apresenta uma boa tolerância ao déficit hídrico, apesar de que a disponibilidade de água é crítica nos 5 primeiros meses de desenvolvimento da cultura. Apesar disso, ela é cultivada em locais com precipitação a partir de 600 milímetros, ainda até 4 mil milímetros anuais de precipitação. Nos climas semiáridos, o plantio deve se dar no início da estação chuvosa. Em locais muito chuvosos, o plantio deve ser feito em solos bem drenados ou sobre camalhões, para evitar o apodrecimento das raízes, né, em locais muito úmidos. Os solos idealmente devem ser profundos e friáveis, sendo ideais os de textura média a arenosa, que favorecem uma boa drenagem e o livre crescimento das raízes, né, são solos leves. Uma característica da cultura é que ela fornece pequena proteção pela baixa cobertura vegetal, o que resulta em um alto risco de erosão, principalmente quando o cultivo ocorre em locais mais declivosos, né? Então, uma cultura um pouco complicada em termos de conservação do solo. Em função do teor de ácido cianico, de ácido cianídrico nas raízes, nós temos dois tipos diferentes de mandioca. A chamada mandioca doce, de mesa ou mansa, com teor abaixo de 100 ppm de ácido cianídrico, e a mandioca brava ou amarga. Sendo que a mandioca doce, de mesa ou mansa, é aquela usada para cozimento. E a mandioca brava ou amarga pode ser empregada para o processamento industrial. A mandioca é uma cultura de propagação vegetativa, né, já que o caule tem gemas bastante ativas,
E os fragmentos do caule são justamente os propágulos, o material de propagação pela técnica de estaquia. Então, esses fragmentos, que são as manivas, devem ser retirados preferencialmente do terço médio das plantas, plantas com idade de 10 a 14 meses. Essas manivas têm cerca de 20 centímetros de comprimento, com 5 a 7 gemas, e 1 hectare de lavoura fornece material de propagação suficiente para implantação de 4 a 5 hectares. Como em geral a época de colheita das raízes é diferente da época de plantio, é comumente feito o armazenamento das manivas, né, idealmente por até 60 dias. Essas manivas podem ser armazenadas à sombra, com o enterril da base das manivas a 10 centímetros. Então, as manivas são enterradas em canteiros a 10 centímetros. Ou pode ser armazenadas também em silos escavados no solo, em locais mais frios, como na região sul. O plantio pode ser feito em fileiras duplas ou simples. O plantio em fileiras duplas tem algumas vantagens, com maior produtividade, permite um cultivo mínimo limitado às linhas, né? Preparo do solo limitado às linhas de plantio, possibilita mecanização, então é compatível com mecanização, facilita a consorciação com outras lavouras nas entrelinhas e tem um menor consumo de manivas para implantação. O espaçamento varia em função do tipo de manejo e do sistema de implantação. Quando os tratos culturais são manuais e o plantio é feito em fileiras simples, adota-se 1 metro entre linhas, e no plantio com fileiras duplas, adota-se 2 metros entre fileiras duplas e 60 centímetros entre linhas de plantio. Em lavouras mecanizadas, o plantio é feito em fileiras duplas, adotando-se 2 metros entre fileiras duplas para manejo com tratores pequenos e 3 metros entre fileiras duplas para manejo com tratores maiores. Preparo do solo e plantio. O plantio pode ser feito em covas ou sulcos com profundidade de cerca de 10 centímetros e pode ser feito com diferentes níveis de mecanização. Em lavouras mecanizadas, são empregadas plantadoras especializadas que realizam todas as operações de plantio, o sulcamento, a aplicação de fertilizantes, o corte das manivas e o plantio das manivas. O plantio das manivas posicionadas horizontalmente favorece o desenvolvimento mais superficial das raízes, o que facilita posteriormente as operações de colheita. O controle de plantas daninhas é extremamente importante para a cultura. Vejam como o período crítico de competição é bastante longo, né, com duração de cerca de 4 a 5 meses, em função daquela baixa cobertura vegetal que a lavoura propicia. E esse controle se inicia após cerca de 20 a 30 dias da brotação das manivas. O controle de plantas daninhas pode representar até 1/3 do custo de produção da lavoura. E especificamente o controle químico é feito principalmente em pré-emergência,
com aplicação de herbicidas até no máximo 3 dias após o plantio. O mandarová é uma das pragas mais importantes da cultura, são lagartas com um grande potencial de desfolha. O plantio com preparo convencional do solo favorece o controle dessa praga, assim como a eliminação de plantas espontâneas e invasoras, principalmente da família Euphorbiaceae. Existe também a possibilidade de controle biológico utilizando-se entomopatógenos, né, as bactérias Bacillus thuringiensis e o vírus Baculovirus erinii, que inclusive pode ser aplicado como uma cauda produzida na própria propriedade, né, a partir da coleta de lagartas infectadas, são maceradas e depois utilizadas para produção de uma cauda que é aplicada nas plantas para controle dessa praga. Doenças mais importantes são de etiologia bacteriana e são as doenças mais importantes são podridões radiculares. A bacteriose causada por Xantomonas é a doença mais importante das lavouras da região centro-sul do país. Provoca lesões angulosas e encharcadas nas folhas. Se manifesta com uma murcha da parte aérea decorrente da necrose dos vasos condutores. Isso se manifesta como seca descendente que leva à morte da planta. As condições favoráveis são locais e períodos com uma grande amplitude térmica diária, né, acima de 10 graus. Controle cultural pelo plantio de manivas sadias, adequação da época de plantio e uso de cultivares resistentes nas regiões de maior incidência da doença. Podridões radiculares de etiologia fúngica, né, por Phytophthora fusarum, são doenças mais importantes nas regiões norte e nordeste, se manifestam como murcha seguida de morte das plantas. Phytophthora causa podridão mole das raízes com exalação de odor fétido, enquanto fusarium afeta principalmente os vasos condutores na região do coleto e raramente provoca podridão seca das raízes. A mandioca é produzida com diferentes finalidades, podendo ser para consumo em natura, né, que é a mandioca de mesa, ou para processamento, produção de farinha e fécula. O ciclo da cultura é extremamente variável, pode variar de 6 a 36 meses. Para mandioca de mesa, a colheita é feita com cerca de 8 a 14 meses, quando as raízes apresentam melhor qualidade para cozimento. E já com a produção destinada ao processamento, a colheita pode ser feita mais tardiamente, com 18 a 24 meses, garantindo assim maior produtividade. A época ideal de colheita é quando as plantas se encontram em repouso vegetativo, o que favorece o máximo acúmulo de amido nas raízes. Então, a colheita pode ser feita com diferentes implementos para colheita mecanizada e semi-mecanizada, mas a maioria das propriedades, como ela está presente, a lavoura está presente em uma quantidade enorme de pequenas propriedades, a maioria delas emprega a colheita manual. E nesse sistema, os caules e as ramas são cortadas a 20, 30 centímetros do solo e depois as raízes são arrancadas com o uso de diversas ferramentas, alavancas, né? Alguma forma para arranquio das raízes tuberosas. Para processamento, essa etapa se inicia com a lavagem das raízes e descascamento.
Para a produção de mandioca pré-frita congelada, mandioca pré-cozida congelada ou mandioca chips, as raízes, após a lavagem e o descascamento, passam por essa operação de branqueamento. O branqueamento, ele envolve a imersão das raízes em água quente, seguida pela imersão das raízes em água gelada, para inativação de enzimas que provocam o escurecimento das raízes. Depois, o material é cortado e passa por cozimento e fritura, dependendo do produto que está sendo feito. Para a produção de farinha seca e fécula, as mandiocas descascadas são raladas, o que resulta em uma massa úmida que passa pela etapa de prensagem. Então, essa prensagem remove o excesso de água e que resulta em uma massa mais seca e uma fração líquida chamada de manipoeira. Então, essa massa, depois da prensagem, ela é desintegrada na etapa de esfarelamento, passa por um processo de secagem e depois torração para a produção de farinha seca. Já a fração líquida, que é a manipoeira, é utilizada para a produção de fécula. Ela sofre decantação em tanques para separação do amido, que depois é seco e moído para a produção da fécula. Já a farinha de tapioca, esse amido produzido passa por uma etapa de encaroçamento, resultando na produção desses grânulos característicos. O outro produto, outros dois produtos são o polvilho azedo e a farinha d'água, cuja produção envolve uma etapa a mais de fermentação em tanques com água. Essa fermentação pode ser das raízes, né, feita antes da ralação para a produção de farinha d'água, ou a decantação, a fermentação da manipoeira para a produção do polvilho azedo. Esse processamento gera efluentes e subprodutos bastante importantes. As raspas de mandioca resultantes do descascamento são utilizadas na alimentação animal como um volumoso, com alto teor de fibra e carboidrato. E os efluentes são produzidos nas etapas de lavagem, de prensagem e de decantação. Em especial, a manipoeira tem alto potencial poluidor pelo teor elevado de matéria orgânica e pela presença de precursores do ácido cianídrico. Então, esses eram os principais aspectos que nós tínhamos para abordar sobre a cultura da mandioca.
agora falando sobre o cafeeiro. Então, o café tem a sua origem no continente africano, em particular a espécie Coffea arabica se originou no subbosque de florestas tropicais de terras altas com maior altitude, né, planaltos, do leste do continente africano, na Etiópia. Inicialmente, folhas e frutos eram consumidos em infusão na forma de chá, e depois de ter sido levado para a Península Arábica, no século XIV, começou com o consumo de café torrado, mais próximo do que nós conhecemos hoje. Da Península Arábica, o café foi levado por mercadores para a Europa, onde era cultivado em estufas. Depois foi trazido para a América do Sul, na Guiana Holandesa, atual Suriname, e na Guiana Francesa. O cafeeiro foi introduzido no Brasil pela região norte, foi trazido de Caena, a capital da Guiana Francesa, para Belém no século XVIII, e depois foi cultivado em escala comercial, inicialmente no Rio de Janeiro. Depois desse cultivo no Rio de Janeiro, ainda no século XVIII, o café passou, a ser cultivado em outros locais, né, deslocando-se para São Paulo, Paraná, Minas Gerais. Desde o século XIX, o Brasil é o maior produtor de café e atualmente a lavoura ocupa cerca de 2 milhões de hectares no país. O estado de Minas Gerais detém a maior área cultivada, responde por quase metade da área cultivada e também metade da produção nacional. Em seguida, nós temos o estado do Espírito Santo, o segundo maior produtor, com cultivo tanto de café arábica quanto de conilon, né, sendo que a área de conilon é maior. Em terceiro lugar, nós temos São Paulo, que já foi o maior estado produtor do país, mas que teve uma grande redução da sua área cultivada, em função da substituição da cafeicultura com outras culturas, por exemplo, laranja e principalmente cana-de-açúcar, em especial a partir da década de 1970, com os incentivos a essa cultura pelo ProAlco. Depois nós temos Bahia, que também tem cultivo de arábica e conilon, Rondônia, com predomínio de conilon, e Paraná, que já teve também uma área cultivada maior e sofreu redução, principalmente a partir da década de 1970, em decorrência de geadas intensas, e Rio de Janeiro, que foi o primeiro lugar a ter o cultivo de café em escala comercial, né? Hoje a cultura tem uma importância relativamente muito menor para o estado. Então, como comentamos ali no gráfico, são duas espécies cultivadas. O café pertence à família Rubiácea e no gênero Coffea existem mais de 100 espécies, porém essas duas são cultivadas comercialmente, Coffea arábica e Coffea canefra. Coffea arábica tem sua origem nas terras altas da Etiópia, uma região de clima mais ameno, um clima de altitude, enquanto Coffea canefra é oriundo da bacia do Rio Congo, um clima mais quente, né, tropical úmido. Enquanto Coffea arábica é um halotetraploide, com 2N igual a 4X e 44 cromossomos, a espécie Coffea canefra é diploide, com 2N igual a 2X e 22 cromossomos. Coffea arábica é uma planta autógama em que predomina a autofecundação, com apenas 7 a 15% de fecundação cruzada. Já Coffea canefra é uma espécie halógama, né, em que predomina a fecundação cruzada devido à existência de autoincompatibilidade, o que limita a autofecundação. Coffea arábica tem menor teor de cafeína, cerca de 1,1%,
E coffee canefra tem maior teor de cafeína, cerca de 4%. Coffee arábica tem uma bebida mais aromática, enquanto coffee canefra é utilizada principalmente em blends, né, ou misturas, e para a produção de café solúvel. Coffee arábica é um arbusto unicaule, com apenas um ramo ortotrópico, esse que cresce perpendicular ao solo, enquanto Coffea canefra é um arbusto multicaule, com vários ramos ortotrópicos. Em Coffea arábica, as folhas são mais escuras e lisas, enquanto em Coffea canefra, as folhas têm um verde mais claro, com nervuras salientes. Em Coffea arábica, os frutos são maiores, ovalados, com mais mucilagem e menos aderidos à planta. Em Coffea canefra, os frutos são menores, esféricos, eles têm menos mucilagem e são mais firmemente aderidos à planta. Condição ideal para cultivo de Coffea arábica é com temperatura média anual entre 18 e 22 graus Celsius. Já para Coffea canefra, a temperatura média anual ideal entre 23 e 26 graus Celsius. Coffea arábica é cultivado no Brasil em Minas Gerais, São Paulo, Paraná, na região oeste da Bahia, né, com maiores altitudes em chapadas e planaltos, e também em Goiás. Já a Coffea canefra é cultivado principalmente no Espírito Santo, na zona da mata do estado da Bahia e em Rondônia. Então, o cafeeiro é um arbusto lenhoso perene, né? Pelo fato de ser uma lavoura perene, o diferencia um pouco das demais grandes culturas. O sistema radicular, ele possui uma raiz principal, em geral pouco desenvolvida, com 30 a 40 centímetros, em função da poda que é feita nas mudas antes, durante o plantio. Então, aqui o saquinho com a muda, geralmente é feito um corte aqui no fundo do saquinho, para evitar o enovelamento do sistema radicular. Então, além da raiz principal, existem raízes laterais de dois tipos, né? As laterais axiais e as laterais de superfície. As raízes laterais axiais atingem grandes profundidades, até 2, 3 metros, são responsáveis pela absorção principalmente de água. Já as raízes de superfície são bastante abundantes e responsáveis pela absorção de água e principalmente pela absorção de nutrientes. E a parte aérea desse arbusto apresenta ramos ortotrópicos e ramos plagiotrópicos, né, que nós vamos ver as características aqui. Então, os ramos ortotrópicos têm um crescimento verticalizado, né, perpendicular aqui à superfície do solo, e possui dois tipos de gema: as gemas cabeça de série e as gemas seriadas. As gemas cabeça de série originam ramos plagiotrópicos, enquanto as gemas seriadas originam ramos ortotrópicos, né, que são chamados de ramos ladrões. Já os ramos plagiotrópicos são aqueles que crescem lateralmente, possuem também dois tipos de gema. Nós temos as gemas cabeça de série, que originam ramos plagiotrópicos, só que são presentes apenas em Coffea canefra. Elas estão ausentes nos ramos plagiotrópicos de Coffea arábica. E as gemas seriadas, que originam ramos secundários e são as gemas que originam as flores e os frutos, né? Daí que se origina a produção. O cafeeiro tem um florescimento bastante interessante, com
fases diversas de indução floral, dormência e quiescência das gemas florais. A indução do florescimento ocorre no final da estação chuvosa, quando nós temos menores temperaturas noturnas e fotoperíodo mais curto. O cafeeiro, ele é uma planta de dias curtos, quer dizer, ele recebe a indução para florescer quando o fotoperíodo fica abaixo do fotoperíodo crítico. Então, no final do verão, nós temos os dias mais longos, e à medida que nós passamos do verão para o outono, os dias vão progressivamente se encurtando, né? O fotoperíodo vai diminuindo, e é essa mudança que induz o florescimento no cafeiro. Apesar de sofrer indução floral, essas gemas permanecem dormentes, e aí o período de estiagem, a seca que ocorre no inverno, é que estimula a quebra da dormência dessas gemas floríferas. Elas sofrem a indução pelo fotoperíodo e as temperaturas noturnas mais baixas no outono. Depois, período de estiagem quebra a dormência das gemas floríferas, e aí elas permanecem como primórdios florais quiescentes, permanecem em quiescência até o início da estação chuvosa, quando elas vão retomar o seu desenvolvimento. Então, essa é uma condição interessante do cafeeiro, né, que depois na estação chuvosa nós vamos ter o crescimento vegetativo juntamente com o florescimento. O fruto do cafeiro é do tipo drupa, com duas sementes por fruto, né? Já que ele tem um ovário bilocular, dois lóculos, e o fruto é composto pelo exocarpo, que é chamado comumente de casca, um mesocarpo gelatinoso, que é a mucilagem, e um endocarpo lignificado, que é o pergaminho. A semente possui uma película prateada em volta, que é esse tecido aqui, espermoderma, um endosperma de coloração esverdeada, e o embrião é formado pelo eixo embrionário e cotilédones. Então, esses componentes do fruto são importantes, né, em função do processamento depois que é feito no fruto. Nós temos a casca, que é o exocarpo, esse mesocarpo gelatinoso, que é a mucilagem, o endocarpo bem aderido na semente, é o pergaminho, e a semente, que é o produto comercial propriamente dito. As condições de cultivo para a coffea arábica, particularmente, são, nas regiões aptas, temperatura média anual entre 18 e 22 graus Celsius, e nas regiões marginais, né, até 23 graus Celsius. Regiões com temperatura média anual acima de 28 graus Celsius resultam em menor diferenciação floral, menor produção de flores e menor atividade fotossintética, né? Então não são regiões aptas ao cultivo do cafeiro. Apesar dessa faixa de temperatura aqui, o cafeiro é uma planta pouco tolerante ao frio, né? Ele sofre danos pelo frio mesmo sem a ocorrência de geada. Precipitação anual na faixa de 1.200 a 1.600 milímetros, bem distribuídos principalmente durante a primavera, verão e outono, né? Como comentamos, ele depende de um período de estiagem para promover a quebra da dormência das gemas floríferas. E altitudes
entre 500 e 1.300 metros são ideais para a cultura. Existem diversas cultivares de cafeeiro e disponíveis, e a escolha da cultivar tem que levar diversos fatores em consideração, em função principalmente do vigor de crescimento vegetativo do material genético. O fator altitude, altitudes mais elevadas permitem o plantio de materiais menos vigorosos, o que possibilita maior adensamento das lavouras. Então, materiais menos vigorosos possibilitam maiores populações de planta pelo plantio de lavouras mais adensadas. Da mesma forma, o relevo, em relevo mais declivoso, é recomendado o plantio mais adensado, inclusive como uma forma de uma prática vegetativa de conservação do solo. E, para tanto, são ideais cultivares menos vigorosas. Em função do sistema de cultivo, sistemas de cultivo de plantio adensado demandam o uso de cultivares menos vigorosos, e em função do nível tecnológico, quanto maior o nível tecnológico da produção, isso possibilita o uso de materiais mais produtivos, mesmo que tenham menor resistência ou tolerância a pragas e doenças, em função das práticas de manejo dentro desse maior nível tecnológico, que permitem controlar ou conviver de uma melhor maneira com essas doenças. Então, vamos dar uma olhada nas principais cultivares de cafeeiro, esse primeiro grupo aí de cultivares mais antigas, que são ainda suscetíveis à ferrugem, que é a principal doença que acomete a cultura. Então, dentro das cultivares suscetíveis a ferrugem, nós temos diversas introduções, material genético de outros locais que foi introduzido no Brasil. A cultivar típica é introduzida por sementes e mudas que foram trazidas da Guiana Francesa ainda no século XVIII. Depois nós tivemos a introdução dessa cultivar Bourbon, que propicia uma excelente qualidade de bebida. Foi bastante cultivada até a década de 1950. E uma introdução no final do século XIX da cultivar Sumatra. Depois nós temos um grupo de cultivares suscetíveis à ferrugem que surgiram de mutações e hibridações naturais a partir dessas cultivares introduzidas. Então nós temos aqui a cultivar Caturra, que é uma mutação de Bourbon, observada na zona da mata de Minas Gerais, na década de 1930. Ela apresenta internódios mais curtos, né, quer dizer, a distância aqui entre os nós, ela é mais curtinha, e isso possibilita um porte mais baixo das plantas, que permite o plantio mais adensado, né, com mais plantas por área. E essa cultivar, ela é uma importante fonte de material genético para programas de melhoramento, principalmente a partir da década de 70, com a introdução da ferrugem. Essas cultivares de porte mais baixo facilitam demais o controle da doença, pulverização no lavouro. Então, esse material aí da cultivar Caturra é uma fonte bastante importante para uso nos programas de melhoramento genético do cafeiro. Uma outra cultivar é a Mundo Novo. Essa cultivar ela é bastante produtiva e é vista como um padrão de produção, produtividade potencial da cultura, e ela foi resultado de uma hibridação natural entre
material de Sumatra e de Bourbon na década de 1940. Esse material foi avaliado no Instituto Agronômico de Campinas ao longo da década de 40, por avaliação de progenes. Então, a partir dessa hibridação, né, as sementes foram sendo cultivadas ao longo de gerações, né, à medida que a autofecundação ia tornando as progenes cada vez mais uniformes, e assim foi selecionada essa cultivar Mundo Novo, né, batizada pelo nome antigo do município onde ela foi descoberta. Tem um porte alto e é uma cultivar bastante vigorosa. E como nós dissemos, com produtividade bastante elevada. Uma outra hibridação é a cultivar Catuaí. Ela surgiu a partir de cruzamentos realizados no final da década de 1940 entre as cultivares Mundo Novo e Caturra Amarelo, posteriormente com seleção de progenes das gerações segregantes. Ela tem um porte mais baixo e um crescimento menos vigoroso, com uma bienalidade bastante acentuada. Depois, com retrocruzamentos com a cultivar Mundo Novo, quer dizer, pegou esse material e cruzou novamente com o Mundo Novo, né, aumentando a participação de Mundo Novo, do genoma de Mundo Novo na cultivar, foram produzidas outras cultivares, como Rubi, Topázio, Ouro Verde e Travessia. Então, essas cultivares mais antigas e tradicionais, elas têm essa limitação da suscetibilidade à ferrugem, né, que se tornou problemático, principalmente a partir da década de 1970, quando a ferrugem foi introduzida no país. Então, nós temos esse primeiro grupo de cultivares resistentes à ferrugem, que são hibridações, né, cruzamentos de Coffea arábica com Coffea canéfora. A primeira dessas cultivares, a cultivar Icatu, foi desenvolvida na década de 1950, com um cruzamento entre Bourbon vermelho, a cultivar Bourbon vermelho, e Coffea canéfora, variedade robusta. Depois, o resultado desse cruzamento sofreu retrocruzamentos com a cultivar Mundo Novo, então resultando numa variedade um porte alto, um bom vigor e tolerância à ferrugem. Uma característica que permaneceu do Coffea canéfora é que os frutos são mais firmemente aderidos à planta. O cruzamento dessa cultivar Icatu com o Catuaí amarelo resultou na cultivar Catucaí. Uma outra fonte de resistência à ferrugem é o híbrido do Timor, que é uma hibridação natural observada na ilha de Timor entre Coffea arábica e Coffea canéfora. Então, cruzamento desse híbrido do Timor com a cultivar Caturra originou a cultivar Catimor, que tem menor crescimento vegetativo e, portanto, é adequada para plantios adequados. Cruzamento do híbrido do Timor com a cultivar Vila Sarchi originou o Sarchimor, também adequado para plantios adensados em regiões altas, com seleções. Por exemplo, Tupi e Obatã. E o cruzamento do híbrido do Timor com a variedade Catuaí originou diversas variedades com uma boa tolerância à ferrugem, um bom vigor
e uma boa adaptabilidade. Já as cultivares de coifa canéfora são duas, principalmente, né, são resistentes à maioria das raças de ferrugem. Nós temos a cultivar Conilon. Ela apresenta plantas mais baixas e copa mais aberta, com frutos de menor tamanho. Já a cultivar Robusta apresenta plantas mais altas, com menor diâmetro de copa e frutos ligeiramente maiores, sendo mais exigente em fertilidade e menos tolerante à seca. Então, o café pode ser produzido em diferentes sistemas de produção, né? É isso que nós vamos dar uma olhada agora. Em termos de propagação, as duas espécies são diferentes quanto à produção de mudas. Em coifa arábica, as mudas são produzidas principalmente a partir de semente, né? Então, de sementes, as sementes são colhidas e a produção de mudas é feita logo após a colheita, quando as sementes ainda apresentam maior vigor e poder de germinação, né? Elas apresentam um certo nível de recalcitrância e elas rapidamente perdem a qualidade, né? Por isso, a produção das mudas começa logo após a colheita. E as mudas são produzidas comumente em sacos plásticos, 10 por 20 centímetros, com esse substrato padrão de 70% solo e 30% esterco curtido ou composto orgânico. As mudas, a produção começa logo após a colheita, né, para o plantio no início da estação chuvosa, quando elas apresentam idade de 6 meses. E cerca de 3 a 4 pares de folhas. As mudas também podem ser produzidas em tubetes, né, mas aí exigem uma estrutura própria e substrato específico, sendo mais comum para viveiros comerciais. Já a coifa canéfora também pode ser propagada por sementes, o que origina plantios mais heterogêneos. Mas é propagado principalmente pela via vegetativa, utilizando-se estaquia. Então, as plantas superiores de uma lavoura são selecionadas, elas são podadas para estimular a brotação. Depois, essas brotações constituem o material propagatório. Material propagativo, né, as estacas para a produção das mudas. O espaçamento adotado nas lavouras, ela é bastante variável em função da topografia do local, né, do relevo, do sistema de produção utilizado, do nível de mecanização e da cultivar escolhida. O espaçamento entre linhas, os espaçamentos adotados geralmente são de 2,5 metros, quando as lavouras são conduzidas com tratos manuais, a semi-mecanizado. Espaçamento entre linhas de 3 metros, quando o manejo é feito com microtrator ou trator cafeeiro, né, que é um pouco mais estreito, ou espaçamento de 3,5 metros entre linhas, quando os tratos culturais são feitos com trator convencional. O espaçamento entre plantas varia de 0,5 metro a 1 metro em função do adensamento adotado, né? O adensamento é uma prática bastante adequada para pequenas propriedades com relevo mais declivoso, colheita manual a semi-mecanizado, em função das vantagens que nós vamos comentar a seguir. Então, como vantagens do adensamento, nós temos maior produtividade, né? Porque nós temos mais plantas por área, um retorno mais rápido do investimento, melhor aproveitamento da área, menor custo de produção por saca, maior
proteção da superfície do solo, menor incidência de plantas daninhas, menor bienalidade da produção, que é aquela característica da cultura de ter um ano de maior produção seguido de um ano de menor produção, essa é a bienalidade. Melhor aproveitamento da adubação e melhor e menor incidência de bicho mineiro. Como desvantagens, nós temos um maior investimento inicial necessário, menor possibilidade de mecanização da lavoura, que sofre um fechamento mais rápido. Em função desse fechamento mais rápido das entrelinhas, a necessidade de podas é maior para os cultivos adensados. Os tratos culturais são dificultados em função do fechamento da lavoura. A maturação dos frutos é desuniforme, apresenta uma menor qualidade de bebida, maior incidência de broca e doenças e maior suscetibilidade a períodos de baixa precipitação em meio à estação de crescimento, né, os veranicos. A lavoura pode ser implantada com preparo em área total ou utilizando-se cultivo mínimo. No preparo em área total, o solo em toda a área é preparado de forma convencional, com preparo primário e secundário, e a aplicação de corretivos em toda a área. Posteriormente, é feito o sulcamento ou coveamento com adubação mineral e orgânica no sulco de plantio. No sistema de cultivo mínimo, é feito apenas o sulcamento ou coveamento. E aí a incorporação de corretivos é feita apenas no volume de solo dos sulcos ou covas, né? Por isso, cultivo mínimo. O cafeeiro é uma cultura bastante exigente em nutrientes, em função também daquilo que comentamos, que florescimento e frutificação coincidem com o período de crescimento vegetativo. Em termos de absorção de nutrientes, durante a formação da lavoura, a fase de crescimento inicial, existe uma maior demanda por nitrogênio, potássio e cálcio. Depois, na fase de produção, uma demanda maior, principalmente por nitrogênio e potássio. O desenvolvimento dos frutos, ele passa pelas fases de chumbinho, expansão rápida, crescimento suspenso e granação, maturação. E aí, nessa fase de expansão rápida, cerca de 80 dias depois da floração, é que são atingidas as maiores taxas de acúmulo de nutrientes e matéria seca. Então, é o período crítico para a absorção de nutrientes. Durante a estação chuvosa, ocorre o crescimento vegetativo e a maior parte da absorção de nutrientes. Então, nesse período aqui de outubro a abril, né, é quando ocorre o maior crescimento e o maior acúmulo de nutrientes que devem estar disponíveis no solo para a planta absorvê-los. Por isso, as adubações devem ser feitas considerando essa marcha de absorção da cultura. O cafeeiro é uma planta bastante responsiva à poda, responde muito bem à prática da poda, que na cultura é efetuada com diversas finalidades. Por exemplo, para rejuvenescimento da parte aérea, para facilitar os tratos culturais e para escalonamento da colheita. Nós comentamos que existem diferentes tipos de gemas, nos ramos ortotrópicos e plagiotrópicos, e a presença dessas gemas nas plantas é extremamente importante para garantir a produção de flores e frutos. Então, quando ocorre essa exaustão das gemas produtivas, a prática da poda possibilita esse rejuvenescimento da lavoura
para manutenção da produção. Então, como é esse processo de exaustão de gemas produtivas? Nos ramos ortotrópicos, né, nós temos apenas uma gema cabeça de série, que é a gema que origina ramos plagiotrópicos, por axila foliar. Então, em cada axila foliar, né, nós temos uma gema cabeça de série que vai originar os ramos plagiotrópicos. Então, quando ocorre a perda desses ramos plagiotrópicos, que é onde se dá a produção, a perda desses ramos não pode ser recuperada em função da falta dessas gemas cabeça de série nos ramos ortotrópicos. Isso é bastante comum, em decorrência do sombreamento dos ramos inferiores, que é a chamada saia do cafeeiro. Então, nas lavouras, principalmente nas mais adensadas, em função do sombreamento desses ramos inferiores, né, a saia do cafeeiro, eles vão morrendo e não são repostos pela ausência de gemas cabeça de série no ramo ortotrópico. E esse processo de exaustão de gemas ocorre também nos ramos plagiotrópicos, em função da exaustão de gemas na base dos ramos. Então, ocorre exaustão de gemas aqui na base dos plagiotrópicos, de forma que a produção fica concentrada apenas na porção mediana e apical desses ramos. Então, esse processo de exaustão de gema, de exaustão de gemas produtivas, afeta a produtividade e é contornado pelas práticas de poda para rejuvenescimento da parte aérea. Vamos dar uma olhada nas diferentes podas que são aplicadas à cultura do café. A recepa é uma poda bastante drástica para renovação de toda a estrutura produtiva da planta, né? Praticamente toda a parte aérea é eliminada, o que ocasiona morte de grande parte das raízes absorventes. A recepa pode ser baixa, com um corte a 30, 40 centímetros do solo, né, removendo toda a parte aérea. Ou ela pode ser alta, uma altura um pouco maior, 50, 80 centímetros, deixando um pouco de ramos plagiotrópicos, chamados de ramos pulmão, que possibilitam uma recuperação mais rápida da lavoura, né? Isso quando a lavoura tem a saia bem preservada. Um outro tipo de poda é o decote, que consiste na eliminação da porção superior apenas da planta. Aí nós podemos ter o decote alto, ele é feito a uma altura de 2 a 2,2 metros, com o objetivo de limitar a altura das plantas. E existe também o decote baixo, a uma altura de 1,2 a 1,8 metros, que o objetivo é recuperar a produção do terço superior das plantas, principalmente quando existem cinturamentos. Quer dizer, nós temos a planta aqui, e aí no terço superior ela tem esse um cinturamento, né, a perda de ramos plagiotrópicos aqui, que reduz a produção, né, já que ela ocorre no, nos plagiotrópicos. Poda de esqueletamento também é uma poda drástica, ela envolve tanto um decote alto quanto a poda dos ramos plagiotrópicos. Então, nessa poda de esqueletamento, nós temos tanto um decote alto quanto a poda dos ramos plagiotrópicos, né? Em que condições ela é recomendada? Para lavouras que estão em vias de fechamento, para lavouras velhas com produção reduzida, lavouras adensadas manejadas com mecanização e no sistema de safra zero, né, que envolve a eliminação
da produção em anos de baixa. Então, em um ano de baixa produção da lavoura, é feita essa poda de esqueletamento para eliminar as estruturas produtivas, as gemas, concentrando a produção no ano seguinte, né? Isso reduz o custo de produção da lavoura, porque evita o gasto de colheita em um ano de baixa produção. Então, nesse esqueletamento, os ramos plagiotrópicos superiores são deixados com cerca de 20 a 30 centímetros e os inferiores com 40 a 50 centímetros. A poda de desponte, ela tem o objetivo de recuperar a produção de ramos plagiotrópicos a partir da emissão de ramos secundários e terciários. Nesse caso, os plagiotrópicos são deixados com cerca de 50 centímetros no topo da planta e 90 centímetros na base. A desbrota é uma poda que tem o objetivo de eliminar ramos ladrões, quer dizer, ramos ortotrópicos que cresceram, feita principalmente depois de outras podas, né, que estimulam essa brotação. E, finalmente, a erradicação, né, que é a remoção das plantas, que é recomendada para lavouras pouco produtivas, muito velhas ou com muitas falhas, né? E nesse caso, pode ser recomendada a erradicação da lavoura. Em geral, as podas são realizadas logo após a colheita, aproveitando que a lavoura as plantas já sofrem um dano considerável na colheita por derriz. Aproveita esse estresse para fazer a poda. Mas em lavouras muito depauperadas, né, pode ser necessário esperar até o início da estação de crescimento, quando a lavoura se recupera um pouco para realizar essa poda. Os ramos podados, eles são depositados nas entrelinhas e depois são triturados com trinche, né, para acelerar a decomposição e a mineralização dos nutrientes. No caso da recepa, os ramos plagiotrópicos são removidos primeiro, né, nessa operação chamada de desgalhamento ou palitamento, e aí os ramos ortotrópicos remanescentes são aproveitados como lenha. Passando agora para a fitossanidade, o cafeeiro é uma lavoura bastante sensível à competição por plantas invasoras, que competem por nutrientes na estação chuvosa e por água no período da seca. Controle de plantas daninhas é feito empregando principalmente métodos mecânicos e controle químico. Então, os métodos mecânicos envolvem o uso de diferentes implementos, por exemplo, grade, roçadora, trincha e enxada rotativa, que em geral exige um maior número de operações ao longo do ano, principalmente na estação chuvosa, que nem sempre é suficiente para prevenir o estabelecimento da competição entre a cultura e as plantas daninhas. Então, o controle químico tem sido muito empregado porque apresenta bons resultados, especialmente quando se faz o emprego de herbicidas de pré-emergência, né? Tem uma grande capacidade de manter as entrelinhas no limpo e, inclusive, com ganhos de produtividade. Pragas que acometem a cultura do cafeeiro, a broca do café é um besouro de pequenas dimensões. As fêmeas penetram nos frutos e realizam a postura dos ovos nas sementes, que vão servir de alimento para as larvas, depois delas eclodirem. Em novembro a janeiro, nós temos o período de trânsito da broca, em que os besouros saem dos frutos caídos e realizam a postura no, no, nos frutos que estão nas plantas.
E essas larvas que se alimentam das sementes provocam perdas quantitativas e qualitativas, né? Perdas quantitativas em função da queda de frutos e da redução do peso dos grãos, e perdas qualitativas, né, pela menor qualidade dos grãos e até mesmo da bebida. A broca é uma praga favorecida por condições de alta umidade relativa. O controle biológico feito por parasitoides, como a vespa de Uganda, né, que foi um parasitoide introduzido para controle da broca, e entomopatógenos, né, como os fungos Bovéria e Metarrhizium. Um controle cultural bastante importante é o recolhimento de frutos caídos, onde os adultos permanecem entre uma safra e outra, reduzindo a pressão de inóculo. E o controle químico é principalmente no concentrado no período de trânsito da broca. Era uma praga, costumava ser a praga mais importante da cultura, mas aí com o estabelecimento, a introdução da ferrugem no país, quando se passou a utilizar maiores espaçamentos, essa praga teve a sua incidência reduzida, e aí aumentou a incidência do bicho mineiro, né, que atualmente é uma das pragas mais importantes da cultura, em particular na cafeicultura, do Cerrado. Então, o bicho mineiro é uma. O adulto é uma mariposa. Essa praga foi introduzida na década de 1850. E ela é favorecida por maior insolação e menor umidade relativa. Então, por isso que a praga foi favorecida pelos maiores espaçamentos que passaram a ser utilizados a partir da década de 1970 para controle da ferrugem. E ela é particularmente importante na cafeicultura do Cerrado. As mariposas realizam a postura dos ovos nas folhas, onde as lagartinhas eclodem e penetram e aí constroem galerias, no interior das folhas, provocando uma intensa desfolha. O controle químico é feito principalmente com inseticidas sistêmicos, né, em particular os neonicotinoides, comumente associado ao controle que já é feito para ferrugem, né? Então, o controle já é feito a partir da aplicação de produtos que têm fungicidas com neonicotinoides. E o controle biológico também pode ser feito com vespas predadoras e parasitoides que em anos mais úmidos, em condições pouco favoráveis à praga, são capazes de manter as populações do bicho mineiro em níveis abaixo do nível de controle. Ácaros que acometem a cultura: nós temos o ácaro vermelho, que perfura as células, se alimentando do conteúdo celular que extravasa, provoca bronzeamento das folhas. O ácaro da mancha anular é uma praga polífaga, acomete diversas culturas, provoca desfolha e também é vetor do vírus da mancha anular no cafeeiro. Controle biológico pode ser feito com ácaros predadores e, no controle químico, importante é a rotação de acaricidas, por exemplo, enxofre, avermectinas e cetoenóis. As cigarras são insetos sugadores, as ninfas são subterrâneas e se alimentam de seiva, e o controle químico é feito com neonicotinoides. Doenças do cafeeiro: a ferrugem é a principal doença causada por esse patógeno, Emileia vastatrix, e se tornou a principal da doença em todas as regiões produtoras. Foi constatada pela primeira vez em 1970 na Bahia e rapidamente se espalhou.
Provoca lesões nas folhas com manchas cloróticas na face superior, que correspondem a massas pulverulentas de esporos de coloração amarela na face inferior. Então, aqui na face superior, a gente tem uma manchinha clorótica, e na face inferior, né, a pústula, essa massa pulverulenta com os esporos de coloração amarelada. O patógeno é biotrófico, provoca redução da atividade fotossintética e desfolha intensa. Essa doença é favorecida por plantios adensados, áreas extensas cultivadas com variedades suscetíveis, né, aquele grupo de cultivares que nós comentamos, e por uma alta carga pendente de frutos. Controle cultural envolve práticas como adubações equilibradas, plantio de cultivares tolerantes ou resistentes, manejo de poda na cultura e maiores espaçamentos de plantio. Controle químico é feito com fungicidas sistêmicos, principalmente, mas os fungicidas protetores e cúbicos também podem ser utilizados, demandando maior número de aplicações e início das aplicações antes do estabelecimento da doença. Cercosporiose, causada por Cercospora coferícola, é a segunda doença mais importante do cafeiro no Brasil. As lesões foliares são manchas arredondadas de coloração pardacenta com um centro acinzentado. Nos frutos, as lesões são deprimidas e enegrecidas, provoca desfolha, amadurecimento precoce, queda de frutos e perda de qualidade de bebida. É favorecida por alta umidade, temperaturas amenas e adubações desequilibradas, principalmente deficiência de nitrogênio e excesso de potássio, exigindo um controle químico bastante criterioso, principalmente na fase de produção de mudas no viveiro. Mancha de forma ela é favorecida por temperaturas mais amenas, né, principalmente em locais de maior altitude, com invernos chuvosos, provoca lesões necróticas na borda das folhas que se curvam. Então, a folha fica recurvada. Provoca também seca de ponteiros, queda de flores e mumificação e queda de chumbinhos, né, o primeiro estágio lá de formação dos frutos. Mancha aureolada é uma doença de etiologia bacteriana, né, o patógeno Pseudomonas syringae, provoca manchas necróticas circundadas por um halo clorótico, é um ingrediente bastante comum das doenças bacterianas, né, um grande halo clorótico. Provoca também mumificação de chumbinhos e seca de ramos. Antracnose, doença provocada por fungo do gênero Coletótrico, provoca manchas foliares necróticas e também ataca flores e frutos, que exibem manchas necróticas com grãos enegrecidos e mumificados. É favorecida por alta umidade, temperaturas amenas, principalmente em locais de maior altitude. A mancha anular é uma doença de etiologia viral, provocada pelo Coffee Ring Spot Virus, que nas folhas se manifesta com manchas cloróticas ou necróticas com anéis concêntricos. Nos frutos, com manchas descoloridas em formato circular ou irregular, e provoca desfolha e depreciação da qualidade da bebida. Bom, colheita e pós-colheita na lavoura cafeeira. A colheita, ela é uma das operações mais onerosas da cultura, pode representar até 25 a 30% do custo de produção da lavoura. A ocorrência de várias floradas é um empecilho para a
colheita em função da maturação desuniforme dos frutos, né? Os frutos atingem a maturação em diversos momentos, e aí durante a colheita existem na planta ainda frutos verdes, frutos em amadurecimento, chamado de verde cana, frutos maduros, chamados de cereja, frutos passados, chamados de passa, e frutos secos. E é no estado de cereja, né, que os grãos de café exibem a máxima qualidade. Assim, quando é feita a colheita antecipada, né, aumenta a quantidade de frutos verdes, e quando a colheita é atrasada, aumenta a quantidade de frutos passa e secos, em detrimento do fruto cereja, que é o que propicia a máxima qualidade. Antes da colheita, né, na fase de pré-colheita, é realizada essa operação de arruação, que consiste em retirar os restos de cultura, os restos de plantas, folhas secas, galhos, das linhas, jogando nas entrelinhas, né, limpando a superfície do solo ali abaixo da saia do cafeeiro, para as operações subsequentes de colheita. E a colheita dos frutos pode ser feita de duas maneiras. Pode ser empregada a colheita seletiva ou a colheita por derriça. Na colheita seletiva, apenas os frutos maduros são colhidos. É uma operação manual, que demanda uma grande quantidade de mão de obra. Não é adotada em larga escala no nosso país, mas é bastante empregado em diversas outras regiões produtoras, muitas delas famosas pela excelente qualidade do café, por exemplo, Colômbia, América Central, Etiópia e Quênia. No nosso país, a principal forma de colheita é por derriça, em que são colhidos frutos em diferentes estádios de maturação. Então, os frutos são totalmente removidos da planta, independente do seu estado de maturação. Essa colheita por derriça pode ser manual, né, que os frutos são manualmente removidos dos ramos plagiotróficos, e aí eles caem num pano que é colocado na saia, né, depois são abanados ou batidos para a remoção do excesso de folhas. A colheita pode ser também semi-mecanizada, é um sistema semelhante, mas utiliza essa máquina, que é a derriçadora manual motorizada, também chamada de mãozinha, né? Essa máquina provoca a queda dos frutos, que são recolhidos no pano. E temos também a colheita mecanizada, realizada por colhedoras acopladas ao trator ou colhedoras automotrizes. Quando a maturação dos frutos é muito desuniforme, a colheita por derriça pode ser escalonada, né, principalmente quando se usam colhedoras mecanizadas, a partir do ajuste da vibração da colhedora, é possível realizar colheitas escalonadas para reduzir a quantidade de frutos verdes ou de frutos passa durante a colheita, né? E a operação de repasse na colheita propicia a retirada de frutos que não haviam sido colhidos. Isso é importante, como uma prática de controle cultural da broca. E existe também a colheita por varrição. Então, os frutos caídos são colhidos nessa operação de varrição, aqueles frutos que caíram e ficaram na superfície do solo. Apesar da menor qualidade, é importante esse recolhimento, essa varrição dos frutos caídos, para reduzir a pressão de inóculo da broca na safra seguinte.
Então, existe também essa colheita por varrição. A primeira etapa depois da colheita é a recepção, né, quando o chamado café da roça é despejado em moegas, recebem esse café da roça. Então, a primeira etapa de pós-colheita é a abanação, que é feita para remoção de impurezas leves, né? Cisco, folhas. E depois é feita a lavação. Então, no lavador, são removidas impurezas mais pesadas e são separados frutos em função da sua densidade. Os frutos mais pesados incluem as frações cereja e verde, saem por um lado, e os frutos mais leves, que incluem as frações passa e seco, ou boia, saem em um outro local do lavador. Então, no lavador, utiliza água, né, para essa separação por densidade. Os frutos mais pesados, cereja e verde, saem como uma fração, e aí uma fração separada de passa e boia. E a partir dessa etapa de lavação, depois existem dois caminhos para o processamento, que pode ser feito pela via seca ou pela via úmida. O processamento via seca resulta na produção de café natural. Nesse sistema, os frutos são secos na sua forma integral, chamada de café em coco, né? Integral quer dizer que sem separação, sem descascamento, resultando no chamado café em coco. Esse café possui mais açúcares, mais corpo e menor acidez, sendo essencial nos blends, nas misturas para café expresso. O clima tropical úmido, típico de muitas regiões produtoras, por exemplo, Colômbia, América Central, é uma limitação a essa produção de café natural, né? Porque a casca, quando ela permanece no fruto, ela é uma restrição, é um impedimento à secagem. Então, em condições de clima úmido, a produção de café natural é limitada, enquanto locais de clima seco durante a colheita, como é o caso do Cerrado, né? A gente tem essa sazonalidade climática em que o período de inverno é seco, justamente o período de colheita, o que favorece esse processamento via seca para produção de café natural, em que os frutos, depois de colhidos, são inicialmente secos em terreiros a céu aberto, né? Isso é possibilitado pelo clima seco dessa época do ano nessas regiões produtoras. Depois, a secagem pode ser finalizada em secadores. Isso acelera o processo de secagem, reduz a necessidade de terreiro, né? Reduz o tamanho do terreiro necessário e diminui também as chances de perda de qualidade durante a secagem a céu aberto. A casca do fruto é, né, um impedimento à secagem e facilita a ocorrência de fermentações indesejadas. Então, esse é o fluxo do processamento do café na via seca. Então, o café é colhido, recebido na unidade de beneficiamento. Inicialmente, ele sofre a limpeza com abanação para remoção das impurezas leves e é levado para o lavador, que separa impurezas pesadas, né, por exemplo, solo, pedras, e separa as frações boia, né, que tem os frutos passa e secos, e a fração cereja mais verde. Depois, esses frutos são esparramados no terreiro para secagem, podem ser levados ao secador para agilizar o processo.
depois são armazenados com casca, né, na forma de café em coco. Então, esse é o processamento via seca. Agora, no processamento via úmida, nós temos a remoção de camadas do fruto durante o processamento. Né? Nós podemos ter remoção de casca e mucilagem. Recordando aqui que a casca do fruto, ela contém, no caso do café, o exocarpo e a mucilagem, que é o mesocarpo. O endocarpo, que é o pergaminho, ele permanece, né, já que ele está aderido à semente. Então, nesse processamento via úmida, casca e mucilagem são removidos, o que propicia uma secagem mais rápida, com menor volume de material, demanda uma menor área de terreiro e possibilitam um menor risco de fermentações indesejáveis. Além disso, o processamento via úmida permite a separação dos frutos verdes e dos frutos cereja, que saem juntos lá do lavador, né? O lavador separa boia do cereja mais verde, e no processamento via úmida, os verdes e cereja são separados, o que permite um produto com boa qualidade de bebida. E aí pode ser produzido café cereja descascado, café despulpado e café desmucilado, conforme as etapas desse processamento. Então, a operação de descascamento permite a separação dos frutos verdes e a remoção da casca dos frutos cereja, em função da diferença na resistência do exocarpo e do mesocarpo, quer dizer, da casca e da mucilagem. Os frutos cereja têm uma polpa macia que é rompida pelo cilindro contra uma placa ranhurada. Então, um cilindro pressiona os frutos contra uma placa ranhurada, e aí, como os frutos cereja têm essa polpa mais macia, a casca é rompida, e aí o pergaminho com a semente atravessa as ranhuras dessa placa e isso possibilita a separação da casca da semente com o pergaminho. Já os frutos verdes, que têm a polpa mais firme, eles resistem à compressão, essa compressão do cilindro contra a placa ranhurada, e permanecem íntegros, saindo em uma outra bica do descascador. Essa operação gera um efluente com grande potencial poluidor, né? É feita com água corrente nesse processo de compressão do fruto contra o cilindro e a separação das frações. Como vantagens, nós temos a separação dos frutos verdes, a redução do volume a ser secado, né, já que remove a casca, e um menor risco de ocorrência de fermentação. Uma desvantagem é a tendência de aglomeração dessas sementes com pergaminho, né, como permanece a mucilagem ali, rica em açúcares, isso pode aglomerar durante a secagem, o que é resolvido com as etapas posteriores de despolpamento e desmucilamento. Então, no despolpamento, a mucilagem é removida depois do descascamento por hidrólise, num processo de fermentação espontânea em tanques com água. Então, os frutos não, as sementes com pergaminho depois de descascadas, elas permanecem por 12 a 24 horas nesses tanques de fermentação e posteriormente são lavados e levados para a secagem. Esse processo resulta na produção de café despolpado, que é uma coloração mais azulada do endosperma e uma bebida de alta qualidade. Já no desmucilamento, essa mucilagem é removida de forma mecânica pelo atrito entre os grãos com um cilindro que remove a mucilagem aderida ao pergaminho,
resulta na produção de café desmucilado, né? E aí essas etapas também geram efluentes com alto potencial poluidor. E temos aqui o fluxo desse processamento via úmida. Na lavoura, os frutos são colhidos, recebidos na unidade de beneficiamento, inicialmente passam por uma limpeza com abanação para remoção das impurezas leves, e o lavador separa as impurezas pesadas, a fração boia e a fração cereja mais verde, né? Isso tudo aqui é igual ao processamento via seca, só que no processamento via seca, isso tudo já ia para a secagem, né? No processamento via úmida, apenas a fração boia vai diretamente para a secagem no terreiro, enquanto a fração cereja mais verde é levada para o descascador. E aí, o descascador vai fazer a remoção da casca dos frutos cereja. Essa casca retorna para a lavoura com um adubo orgânico, e o descascador resulta nas frações de frutos verdes, né? Os frutos verdes permanecem íntegros, não são descascados, e na fração cereja descascado. Os frutos verdes são levados para secagem, e o cereja descascado, ele pode ou ser levado para secagem ou ser levado para remoção da mucilagem, que pode ser feito no desmucilador, que resulta em café desmucilado, ou em tanques de fermentação, que resulta no café despolpado. E aí essas frações são levadas para secagem, né, inicialmente no terreiro, depois complementada em secadores, e aí o café é armazenado na forma de café coco. As frações boia e verde, ou de café em pergaminho. Café em pergaminho, que é o cereja descascado. Então, esse é o processamento via úmida. E o processo de secagem, depois de beneficiado, o café pode ser seco em terreiro, em secador, ou por secagem mista, né? É feita meia seca no terreiro, depois os frutos ou sementes são levados para o secador. A secagem em terreiro, ela é feita sob ventilação natural, pode ser ao sol ou na sombra. Uma limitação é que ela é totalmente dependente das condições meteorológicas, então é um tipo de secagem mais adequado para regiões que têm essa sazonalidade climática, com uma estação seca coincidindo com o período de colheita. Tem um menor custo, só que um maior risco de deterioração do produto. Os terreiros mais comuns atualmente são de concreto ou asfalto, e o dimensionamento dessas estruturas deve considerar o volume diário colhido, a espessura do material esparramado e o tempo de secagem, em geral de 15 a 30 dias para secagem total. Em caso de chuva, se os frutos já se encontram mais secos, eles devem ser cobertos com lona. Agora, se os frutos ainda estão bastante úmidos no início da secagem, eles são mantidos sem lona, mesmo sob chuva, por causa do risco de fermentação ali abaixo da lona. Já a secagem em secador é uma secagem artificial com ventilação forçada, podendo ser empregado ar aquecido ou não. A secagem com ar natural ou levemente aquecido é um processo mais lento, só que tem um custo mais baixo e é adequado para regiões de clima mais seco. Já a secagem com ar aquecido, ela é mais rápida e menos dependente das condições meteorológicas. A maior temperatura e o fluxo mais intenso de ar resultam em um menor tempo de secagem. A maior temperatura e ventilação mais intensa reduzem o tempo de secagem.
Então, o café comumente ele é armazenado nas propriedades, né, nessas duas formas de café em coco, para secagem, processamento via seca ou no processamento via onda para as frações boia e verde, ou com pergaminho, para o cereja descascado. Umidade ideal de armazenamento é entre 11 e 14%. E aí, para comercialização, o café é beneficiado com descascamento do café em coco e remoção do pergaminho para o café descascado. E aí, a umidade ideal para esse beneficiamento é de 10 a 12%, favorecendo o armazenamento, né? Umidades mais altas favorecem a deterioração do produto, e umidades mais baixas favorecem a quebra dos grãos durante o beneficiamento. Então, o café tem um sistema de classificação de grãos beneficiados, de café beneficiado ou grão cru, que é dado pela Instrução Normativa número 8, de 11 de junho de 2003, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que define essas diferentes formas de enquadramento do produto em categoria, subcategoria, grupo, subgrupo, classe e tipo. Então, a categoria é definida pela espécie cultivada, pode ser Coffea arábica ou Coffea canefora. A subcategoria é dado pelo formato e tamanho dos grãos. Então, a gente pode ter grãos chatos, que tem a face dorsal convexa e a face ventral plana acôncava. E aí, em função do tamanho, pode ser graúdo, médio e miúdo. Temos também os grãos do tipo moca, que tem um formato mais arredondado. Também pode ser graúdo, médio e miúdo. E temos também essa subcategoria aqui de bica corrida, quando não ocorre separação dos grãos em peneiras ou existem várias classes de tamanho juntos, né, chamado de bica corrida. O grupo e subgrupo são definidos pela qualidade de bebida na prova de xícara. E aí nós temos subgrupos para o grupo de arábica e subgrupos diferentes para o grupo de canefa. Então, os subgrupos de arábica, nós temos bebida estritamente mole, que o aroma e o sabor mole são bastante acentuados. Temos a bebida mole, que tem aroma e sabor agradável, brando e adocicado. Bebida apenas mole, tem um sabor levemente doce e suave, mas sem adstringência ou aspereza de paladar. A bebida do tipo duro, que tem um sabor acre, adstringente e áspero, porém não apresenta paladares estranhos. E esse grupo aqui de bebidas finicadas. A gente tem o subgrupo riado, que tem um leve sabor típico de iodoforme, que é, para a gente lembrar, meio que um cheiro de hospital, né? O gosto do cheiro de hospital. Bebida do tipo rio, que tem um sabor típico e acentuado de iodoforme. E o subgrupo riozona, que tem aroma e sabor muito acentuado, repugnante ao paladar. E grupo robusta e os subgrupos de qualidade da bebida, nós temos bebida excelente, que tem um sabor neutro e acidez mediana. Bebida boa, café de sabor neutro e ligeira acidez. Bebida regular, com sabor típico de robusta sem acidez. E a bebida anormal, que é um sabor não característico ao produto. Temos também a definição da classe em função da coloração dos grãos e o tipo, que é definido em função do percentual de defeitos e matérias estranhas presentes ali na amostra avaliada. Então,
Eram esses os assuntos para comentar dentro da cultura do cafeiro. Agora da cultura da cana-de-açúcar. Essa que foi a primeira commodity agroindustrial brasileira, responsável pelo ciclo econômico do açúcar no período colonial. Então, nesse período, a cultura da cana-de-açúcar e os engenhos se expandiram rapidamente na zona da mata da região Nordeste, com a condução das lavouras nesse sistema chamado de plantation, um sistema com grandes áreas em monocultivo, que fazia uso da mão de obra de africanos escravizados. A cana-de-açúcar é originária do sul e do sudeste asiático e foi introduzida no nosso país no século XVI. Atualmente, o Brasil detém a maior área cultivada do mundo com cana-de-açúcar, são cerca de 10 milhões de hectares, principalmente nos estados de São Paulo, que concentra metade da área cultivada do país, Goiás, Minas Gerais e Mato Grosso do Sul. A gente percebe que existem dois polos de produção de cana-de-açúcar no país, um no centro-sul, englobando esses estados que nós comentamos, e existe um outro polo de produção também na zona da mata nordestina, né, a região que esteve associada a essa cultura aí desde o ciclo do açúcar. A produção brasileira de cana-de-açúcar sofreu um aumento muito grande durante a década de 2000, em decorrência tanto de preços firmes do açúcar no mercado internacional, quanto pelo lançamento dos veículos com motor flex, né? A partir de 2003, quando esses carros foram lançados, em poucos anos eles conquistaram o mercado, e isso foi um estímulo muito grande a essa lavoura, que é utilizada tanto para a produção de açúcar quanto de álcool, né? Uma lavoura com finalidade industrial. Atualmente, cerca de 40 a 50% da área cultivada tem destinação à produção de açúcar e 50 a 60% à produção de álcool. Isso varia em função principalmente dos preços do açúcar no mercado internacional. E é um caso de sucesso da agricultura brasileira, né? Também em função da elevada produtividade que a cultura atinge, com média de 70 toneladas por hectare. Então, além da produção de açúcar e álcool, a cana também tem diversas outras finalidades, né? O pessoal brinca que não é mais cana de açúcar, é cana de tudo. Então, também é utilizado para produção de cachaça e vários outros produtos, como rapadura, melado de cana, garapa, rum, sucralose, polímeros. Também existem diversos coprodutos com importância econômica associados a produção de açúcar e álcool, e também é uma excelente forrageira. Então, a cana-de-açúcar também é utilizada na alimentação animal, devido à elevada produção de biomassa, até 100 toneladas por hectare, produção bastante elevada de matéria seca, 30 toneladas por hectare, e algumas outras vantagens, como a disponibilidade de forragem verde na época seca. O período de maturação da cana-de-açúcar coincide com a época seca na região centro-sul do país. Ela tem uma boa aceitação pelos animais e pode ser utilizada de diferentes formas, como verde picado, silagem
e mistura com a ureia. Então, sobre os produtos e coprodutos da cana-de-açúcar, o processamento de uma tonelada de cana permite a produção em média de 120 quilos de açúcar, gerando os seguintes coprodutos: 250 a 300 quilos de bagaço, 40 a 50 quilos de torta de frio e 40 quilos de melaço. Enquanto essa mesma tonelada de cana pode também gerar 85 a 90 litros de álcool, 250 a 300 quilos de bagaço e 750 a 900 litros de vinhaça. Então vamos dar uma olhadinha nesses coprodutos aí da cana-de-açúcar. O bagaço, ele é um subproduto da moagem e extração do caldo, da biomassa dos cromos colhidos. Pode ser utilizado na alimentação das caldeiras da usina e na cogeração de energia termoelétrica, o que permite que essa produção de energia a partir da biomassa da cana já seja quase uma Itaipu de potência instalada. E assim como o palhiço, aquela porção superior dos cromos com as folhas e o palmito, pode ser utilizado para a produção de etanol de segunda geração. Um outro coproduto é a torta de filtro, é um coproduto da fabricação de açúcar, o bagaço tanto da produção de açúcar quanto de álcool. Então, a torta de filtro, coproduto da fabricação de açúcar, é produzida a partir da sedimentação e filtragem do caldo, utilizado como adubo orgânico, contém cerca de 1% de nitrogênio, 1 a 2% de fósforo, além de potássio, cálcio, magnésio e enxofre. A vinhaça é um coproduto da produção de álcool, é uma fonte de potássio e enxofre. Ela é acumulada em lagoas de estabilização e pode ser aplicada nas lavouras de diferentes formas, por exemplo, por caminhão estanque, por aspersão e em sulcos de infiltração. As primeiras variedades cultivadas de cana, elas eram variedades de Saccharomyces officinae, uma chamada cana caiana, e foram empregadas até a década de 1920, a partir de quando passaram a ser empregados híbridos de diversas espécies do gênero Saccharo. A cana é uma gramínea tropical com metabolismo C4 e apresenta enorme rusticidade e adaptabilidade a diferentes condições edafoclimáticas. As condições ideais para o seu cultivo incluem um período quente e chuvoso para perfilhamento e crescimento vegetativo, então, para emissão de perfilhos e crescimento vegetativo, temperaturas média de cerca de 25 a 30 graus Celsius. E uma época fria e ou seca para maturação, para acúmulo de sacarose nos cromos com temperaturas abaixo de 20 graus Celsius. É tolerante a diferentes condições de solo, só não se adapta bem a solos rasos ou mal drenados. É uma cultura bastante tolerante ao déficit hídrico em função das raízes especializadas que possui, chamadas de cordões, que podem atingir profundidades de até 4 metros, né, especializadas na absorção de água. A cana é uma lavoura considerada como semi-perene, lavouras mecanizadas permite uma média de 5 cortes. O primeiro corte, chamado de cana-planta, é o que propicia maior produtividade, e os demais cortes, chamados de soqueira ou cana-soca, a produtividade diminui progressivamente. Em função de morte de touceiras, ocasionada por pragas, doenças, compactação do solo e arranquio pela colhedora, e pela perda de vigor das touceiras. O ciclo da cultura e a época de safra variam muito em função da região produtora.
Porque a cana ela precisa de paralisar o crescimento vegetativo para poder entrar em maturação. E são justamente as temperaturas mais baixas e ou a seca que propiciam, né, essa paralisação do crescimento vegetativo e a entrada em maturação. E aí, quando o crescimento vegetativo é paralisado, a fotossíntese líquida, ou seja, a diferença entre o carbono que é fixado pela fotossíntese menos aquilo que a planta consome na respiração, essa fotossíntese líquida é revertida para o acúmulo de sacarose nos cromos. Então, o processo de maturação é justamente isso, né? A fotossíntese líquida sendo revertida para acúmulo de sacarose nos cromos. Na região centro-sul, né, pega o centro-oeste, sudeste e norte da região sul, a safra ela se concentra no período de outono, inverno e primavera. Então, a produção é escalonada de abril a novembro pelo uso de cultivares precoces, medianas e cultivares tardias, associado à aplicação de maturadores. Já na região produtora da zona da mata nordestina, a safra se dá na primavera-verão, os meses de setembro a março, que são os meses de menor ocorrência de chuvas, né? E o período de estiagem favorece a maturação da cana-de-açúcar. O ciclo da cultura também varia de acordo com a região produtora. Na zona da mata nordestina, como a temperatura média está acima de 20 graus durante todo o ano, o plantio com irrigação pode ser feito durante todo o ano. Já sem irrigação, o plantio é concentrado na época das chuvas. Então, o plantio é realizado de junho a setembro. E a gente tem o ciclo da cana-planta, com 12 a 14 meses, e o ciclo da cana-soca com 12 meses. Já na região centro-sul, o plantio com irrigação, em função das temperaturas mais baixas durante o outono e inverno, com irrigação, o plantio é feito de setembro a abril, quando a gente tem temperatura média acima de 20 graus. Já o plantio sem irrigação, nós temos dois sistemas de produção: a cana de ano e meio e a cana de ano. No ciclo da cana de ano e meio, o plantio é realizado de janeiro a março, geralmente em sucessão a uma lavoura de rotação, por exemplo, crotalária ou mais comumente hoje em dia o amendoim. E aí a planta tem um crescimento vegetativo no verão e no início do outono. Quando chega o inverno, ela paralisa o crescimento vegetativo pela seca e pelas menores temperaturas, e aí retoma o crescimento vegetativo na primavera seguinte. Esse sistema de produção tem diversas vantagens, como a maior produtividade, porque tem um maior período de crescimento vegetativo para a cultura, permite escalonamento da colheita com o uso de variedades precoces, medianas e tardias, e as épocas de plantio e colheita não coincidem, o que permite melhor aproveitamento da mão de obra na propriedade. Além disso, tem menor incidência de doenças foliares no início do ciclo, quando a lavoura é mais suscetível, que está pegando ali o finalzinho da estação das chuvas. Então, aqui o sistema de plantio da cana de ano e meio, janeiro, fevereiro e março, a gente tem o plantio, a brotação e o início do desenvolvimento vegetativo. Aí, quando entra o outono e inverno, com temperaturas mais baixas e menor precipitação, a planta entra em repouso vegetativo, e na primavera seguinte, ela retoma o desenvolvimento vegetativo intenso e prossegue até fevereiro, março,
do ano seguinte. E aí, quando entra, a partir de abril, a gente tem o começo da safra, né? E aí, a gente tem a colheita escalonada, com uso de cultivares precoces de maturação média e de maturação tardia. Então, esse é o sistema, de produção da cana de ano e meio. Uma vantagem bastante interessante é que aqui, antes do plantio da cana, né, as áreas podem ser aproveitadas para a produção de outras lavouras. Já na cana de ano, a gente tem o plantio no início da estação chuvosa, na primavera, depois no verão, ela progride com o desenvolvimento vegetativo inverno. No outono e inverno, a gente tem a paralisação do crescimento, e aí no final do inverno, e início da primavera, a gente tem a fase de maturação. A vantagem desse sistema é que o ciclo de produção é mais rápido do plantio à colheita, e é o sistema também mais utilizado para a produção de forragem, né, já que a maturação coincide com o auge do período seco, geralmente em agosto, setembro, na região centro-sul. Então, essa aqui é a sequência da produção da cana-planta de ano, com o plantio no início da estação das chuvas. Depois, no verão, a gente tem esse desenvolvimento vegetativo intenso, repouso vegetativo no outono e inverno, e aí, em seguida, a maturação, e colheita. Existe também a chamada cana bis ou cana bisada. É aquela cana que não foi colhida na época esperada, né? Foi deixada para colher no ano seguinte. Ela é compensadora apenas para as cultivares que não florescem, porque essas cultivares que não florescem, elas retomam o crescimento vegetativo, né? Se os cumes não foram colhidos. Depois, na estação chuvosa seguinte, ela retoma na primavera e verão seguinte, ela retoma o crescimento vegetativo, e aí esse crescimento vegetativo retomado compensa a perda de qualidade, né, com menos sacarose e mais fibra nos cumes. Agora, as cultivares que florescem, elas não retomam o crescimento vegetativo, né, e aí não tem essa compensação na cannabis. A cana é uma cultura de propagação vegetativa. O material de propagação são os cumes ou toletes. Isso facilita muito a disseminação de patógenos, né? Por isso que é utilizado o tratamento térmico dos propágulos, com esse tratamento de imersão em água a 50,5 graus Celsius por 2 horas, no material que vai ser utilizado para a instalação dos viveiros primários. Então, como é feita a produção do material de propagação da cana? Os cumes de primeiro corte, que apresentam alto vigor, eles recebem esse tratamento térmico e eles são utilizados para a instalação de viveiros primários. Esses viveiros primários fornecem até 3 cortes de material para instalação de viveiros secundários, e aí o primeiro corte dos viveiros secundários é utilizado para a implantação das lavouras, e a soqueira dos viveiros secundários é utilizado, é colhido justamente com o restante da lavoura para o processamento industrial. E aí a gente tem essa relação aí de 1 hectare de viveiro primário produz 10 hectares de viveiro secundário, que permite a instalação de 100 hectares de lavoura. O material de propagação utilizado depende do nível tecnológico da propriedade. Os toletes utilizados correspondem a cumes inteiros, que são distribuídos nos sulcos, num sistema de pé com ponta, né? A porção basal de um cumo coincidindo
com a porção apical de outro, de forma que a gente tenha cerca de 12 a 15 gemas por metro de suco, né? Depois, esses cromos que foram depositados no suco, depois eles são picados em fragmentos com 2 a 3 gemas, né? Geralmente, essa distribuição dos cromos e essa fragmentação são feitos manualmente. Outro material de propagação utilizado é a cana picada, com fragmentos que são fragmentos de cromos com cerca de 50 centímetros e 3 a 5 gemas. E aí, nesse sistema, o plantio pode ser realizado com plantadoras que distribuem os cromos, a cana picada no suco. As plantadoras mecanizadas realizam essa distribuição. Existe também o sistema em mini toletes, são pequenos fragmentos de cromos, 5 centímetros, com uma gema apenas. Esses mini toletes facilitam muito o tratamento térmico e podem ser utilizados com plantadoras que possibilitam um maior rendimento operacional. E existe também o sistema de mudas pré-brotadas, produzidas a partir da brotação dos mini toletes, também compatível com um sistema de plantio mecanizado, mas em que a retirada das mudas das caixas é feita de forma manual. Depois as plantadoras depositam no fundo do suco e recobrem com solo, que possibilita um rendimento operacional bastante elevado. A implantação das lavouras de cana pode ser feita de duas formas, ou com preparo convencional, ou em um sistema de cultivo mínimo. O preparo convencional envolve uma aração profunda ou uso de grade aradora para eliminação das soqueiras antigas, mas um preparo secundário. A grade aradora tem sido preferida por possibilitar melhor rendimento operacional quando tem uma quantidade muito grande de material orgânico, de palhada na superfície do solo, né? O uso da aração demanda uma retirada prévia do paliço. A subsolagem ela é uma prática bastante benéfica quando o plantio é feito em solos que têm camadas adensadas em profundidade, por exemplo, um horizonte bitextural mais adensado, horizontes coesos, ou camadas compactadas em profundidade, por exemplo, um pé de arado. O plantio é feito em sulcos, são abertos com sulcadores, uma profundidade de 20 a 30 centímetros, espaçamento de 1 metro a 1,5 metro, dependendo da colhedora disponível. Então, esse espaçamento aqui é função do equipamento de colheita disponível. Depois, cerca de uma camadinha de 10 centímetros de solo é depositada sobre os propagos para favorecer a brotação. E os camalhões vão ser desfeitos posteriormente pelos cultivadores empregados no controle de plantas daninhas e na incorporação dos adubos. Então, os sulcos são abertos, né? Fica um camalhãozinho aqui, é depositado o tolete no fundo dos sulcos, um pouco do solo retorna, uma camadinha de 10 centímetros, e depois o sulco vai ser fechado com a passagem de cultivadores para controle de plantas daninhas e incorporação de fertilizantes. Bom, a renovação do canavial é uma atividade bastante onerosa para as usinas, e envolve a eliminação de soqueiras antigas. Pode ser feito de duas formas, com preparo convencional ou
no sistema de cultivo mínimo. No preparo convencional, as soqueiras são destruídas com revolvimento do solo. Quando se usa arado, o palhiço tem que ser recolhido antes. E quando se usa grade aradora, ela já desintegra e incorpora o palhiço e soqueiras, sendo por isso mais comumente empregada. Depois é feito o preparo convencional do solo após a eliminação das soqueiras. O cultivo mínimo envolve a aplicação de herbicida logo após a colheita. Ocorre a rebrota da cana, e quando essa rebrota está com 40 a 50 centímetros, é feita a aplicação do herbicida na rebrota, e aí é feito o preparo do solo limitado às entrelinhas, né? Por isso a gente tem essa modalidade de cultivo mínimo, é limitado às entrelinhas, tem um menor custo de renovação e propicia uma maior proteção do solo. E aí é importante a gente comentar que, tanto para implantação quanto para renovação com a cana de ano e meio, né, aquela que é plantada no finalzinho do verão, outono, permanece o inverno em repouso e depois retoma o crescimento na primavera seguinte, para esse tipo de implantação e renovação, existe a possibilidade que tem sido bastante explorada para rotação de culturas. Então, na estação chuvosa que antecede o plantio, pode-se aproveitar para fazer uma rotação de culturas ou adubação verde. Então, aquele período lá de outubro, novembro, dezembro, pode ser utilizado, por exemplo, para plantio de amendoim, que tem sido bastante utilizado, adubação verde com crotalária ou rotação com feijão e soja precoce. Isso apresenta diversas vantagens. Por exemplo, favorece o controle da erosão por manter o solo coberto, favorece o controle de plantas daninhas. Possibilita explorar a fixação biológica de nitrogênio nessas rotações aqui com leguminosas e também favorece o controle de pragas e doenças. A lavoura da cana, ela nem sempre apresenta uma boa resposta à adubação nitrogenada durante o plantio. Então, logo após o plantio, as brotações sobrevivem das reservas do tolete por até 2 meses. E na lavoura da cana é bastante importante a ação das bactérias fixadoras de nitrogênio, tanto aquelas associativas quanto às de vida livre, contribuem para o fornecimento de nitrogênio. Assim, no plantio da cana, aquele primeiro ano, né, o ciclo da cana-planta, a aplicação de N em cobertura pode ter pouca resposta. Né, em que situações a gente teria uma maior resposta para a aplicação de N em cobertura? Solos de primeiro cultivo, que a gente tem uma menor população dessas bactérias fixadoras de nitrogênio. Quando existe uma grande quantidade de palhiço, esse material tem uma alta relação CN, quer dizer, tem muito carbono para pouco nitrogênio, o que favorece a imobilização do nitrogênio disponível, ficando menos nitrogênio para a cultura. Essa situação ocorre, por exemplo, em cultivo mínimo, na colheita mecanizada, e em solos com baixo teor de matéria orgânica. São situações com maior probabilidade de resposta à cobertura com fertilizante nitrogenado no plantio.
Falar agora sobre a fitossanidade da cultura da cana, começando com plantas daninhas. O período crítico de competição da cultura, ele vai de 30 a 120 dias após o plantio para a cana-planta, e é um mês mais curto para a cana-soca, né, que tem um fechamento mais rápido. Então, de 30 a 90 dias é o período crítico de competição. Após o início da brotação da cana-soca. O controle químico de plantas daninhas na lavoura de cana tem sido a prática de manejo mais empregada, pela maior eficiência no controle das plantas daninhas e pelo maior rendimento operacional, né, como são áreas muito extensas. Os herbicidas são aplicados principalmente em pré-emergência, logo após o plantio, no caso da cana-planta, ou logo após a colheita, no caso da cana-soca. É feito também o controle mecânico com cultivadores, quando se pode aproveitar para realizar operação com várias finalidades, por exemplo, controle de plantas daninhas, escarificação do solo nas entrelinhas e a incorporação de adubos de cobertura. As pragas que acometem a cultura são bastante importantes, principalmente por favorecerem a incidência de doenças, o que deprecia a qualidade industrial dos colmos, pela redução do teor de açúcares. Então tem uma importância muito grande para a qualidade da matéria-prima para a indústria. A broca da cana-de-açúcar, a Diatreia saccharalis, é a principal praga da cultura. As lagartas penetram nos colmos onde abrem galerias. Em plantas novas, provoca seca de colmos e o sintoma conhecido como coração morto. Provoca importantes danos indiretos, porque os ferimentos provocados pelas lagartas são portas de entrada para fungos, como Coletótricum e Fusarium. Algumas práticas de controle cultural da broca da cana são a colheita sem desponte e o emprego de cultivares resistentes. Uma alternativa bastante importante, que é um dos maiores casos de sucesso de controle biológico do mundo, é o uso das vespas parasitoides de ovos, do gênero Trigogramma, e vespas parasitoides de lagartas, como a Cotésia flavipes. É um caso de sucesso, do controle biológico extremamente importante para essa praga da cana-de-açúcar, porque o controle químico é muito pouco eficiente, como as lagartas estão localizadas no interior dos colmos, o controle químico tem uma eficiência muito baixa. E aí no controle biológico as vespinhas vão lá, atrás dos ovos ou das lagartas e realmente é uma estratégia de controle biológico muito bem sucedida. A broca gigante é uma praga importante nas lavouras de cana do Nordeste, provoca prejuízos semelhantes à broca da cana, com abertura de galerias que permitem a entrada de fungos, só que sem métodos de controle tão eficientes, né, como o controle biológico bem estabelecido para a broca da cana. A lagarta elasmo. Essas lagartas penetram no colmo, na região do colo, ali próximo do solo, escavam galerias em direção ao solo, provocam amarelecimento e murcha dos colmos com coração negro, e o controle químico é pouco eficiente pela localização subterrânea das lagartas. As cigarrinhas são insetos sugadores que as ninfas e os adultos sugam o seiva com injeção de toxinas
provocam esse sintoma de queima com amarelecimento das folhas. É bastante evidente a presença desses insetos pelo ninho de espuma esbranquiçada que eles produzem para proteção, perceptível na base das plantas, e ocasionam grandes prejuízos no rendimento de açúcar, controle biológico eficiente com o emprego do fungo Metarrhizium. Diversas espécies de besouros, que atacam principalmente os toletes recém-plantados e as raízes, as espécies subterrâneas, como o besouro Mygdolus, são de difícil controle. Controle biológico pode ser feito com Metarrhizium também na aplicação desse entomopatógeno. Os pulgões são transmissores do vírus do mosaico e o controle é feito principalmente pela eliminação de touceiras acometidas. Doenças da cana, o controle químico muitas vezes não é necessário para a cultura, em função desses fatores aí, o emprego de variedades resistentes, quando se utiliza o material de propagação sadio, principalmente com o tratamento térmico dos toletos, controle eficiente de pragas e plantas daninhas, né, as pragas que favorecem a entrada de doenças nos cômodos, e plantas daninhas, que são hospedeiras alternativas de patógenos, e a nutrição equilibrada da lavoura. Então, por esses fatores aí, nem sempre o controle químico de doenças é necessário. Doenças da cana, a ferrugem, patógenos do gênero Puccinia, nós temos a ferrugem marrom, provoca lesões nas folhas, com pústulas alaranjadas que escurecem com o tempo. A maioria das cultivares é resistente a esse patógeno. E a ferrugem alaranjada, detectada no país em 2010, ocorre em cultivares suscetíveis, provocando lesões foliares e também pústulas alaranjadas, mas que não escurecem com o tempo. O carvão provoca um sintoma conhecido como chicote, que é uma deformação do meristema apical do cono, que se torna fino, alongado e recoberto por uma película prateada que envolve os esporos do fungo. As perdas são severas em cultivares suscetíveis e o controle principalmente pelo emprego de variedades resistentes e material de propagação sadio. Com o controle químico nos viveiros, o tratamento térmico dos toletes e a eliminação das plantas doentes. A podridão vermelha, causada por fungos do gênero Coletotricum e Fusarium, é uma doença bastante importante para a cultura pelas perdas qualitativas que provoca, com inversão da sacarose, quer dizer, a sacarose passa a ser quebrada em glicose e frutose em vez de ser acumulada nos cômodos, né? Isso que é a inversão da sacarose. Provoca o sintoma de coloração avermelhada nas nervuras das folhas e pode ser percebida também como uma podridão avermelhada no interior dos cômodos. Essa doença é favorecida pela incidência de broca da cana, já que as lagartas abrem portas de entrada para estabelecimento da infecção pelo patógeno. O controle é feito principalmente pelo emprego de variedades resistentes. A podridão abacaxi, o patógeno ataca os toletes recém-plantados, e esses toletes apodrecem e exalam o cheiro característico que dá nome à doença. Isso compromete a brotação e a população de plantas desejada para a área. Algumas doenças causadas por bactérias, a escaldadura das folhas, causada por Xantomonas,
provoca lesões alongadas extensas no limbo foliar e o raquitismo das soqueiras é provocado por uma bactéria fastidiosa, quer dizer, uma bactéria que não pode ser cultivada em meios de cultura. Essa bactéria coloniza os vasos condutores e provoca redução do crescimento e perdas significativas de produtividade. Um patógeno disseminado principalmente por mudas e por instrumentos de corte, né, durante o corte dos colmos e dos toletes. Doenças causadas por vírus: o vírus do mosaico da cana, ou sugarcane mosaic virus, provoca lesões cloróticas nas folhas, com mosaico, redução do crescimento, sendo transmitido por pulgões. E o vírus do amarelecimento das folhas da cana, o sugarcane yellow leaf virus, provoca amarelecimento da nervura central das folhas, que avança para o restante do limbo foliar. As folhas mais velhas apresentam coloração avermelhada e provoca redução do crescimento e de produtividade. Colheita e pós-colheita da cana: a colheita mecanizada propiciou uma mudança muito grande no manejo da cultura nos últimos anos. Atualmente, a colheita mecanizada é empregada em mais de 90% da área cultivada com cana. Em geral, é feita sem a queima prévia da palha, que costumava ser feita para a colheita manual. Então, como a cana é uma cultura com finalidade industrial, é extremamente importante a qualidade da matéria-prima para a indústria. E aí, o teor mínimo de sacarose para a industrialização é de 13% de sacarose no combo. Então, esse acúmulo de sacarose da cana, como comentamos, é uma resposta fisiológica a estresses ambientais, que podem ser temperaturas baixas, abaixo de 20 graus Celsius, ou o déficit hídrico. São as condições que nós temos, por exemplo, durante a estação seca, o final do outono e o inverno na região centro-sul. Então, são condições que favorecem o acúmulo de sacarose. E para essa matéria-prima para a indústria, é extremamente importante definir o estágio de maturação dos colmos para se decidir, né, sobre as operações de colheita. Então, estratégias utilizadas para definição do estágio de maturação incluem a aparência do canavial histórico do talhão, o uso de refratômetros de campo e análises laboratoriais. Então, pela aparência do canavial e histórico do talhão, a aparência da cana madura é de folhas do meio e da base secas ou que se desprendem, ou que se desprenderam, enquanto as folhas do terço superior têm um verde mais claro e posição menos ereta, um pouco mais deitadas. Um outro indício é a ocorrência de florescimento, com o pendoamento, a emissão da inflorescência, é um indicativo de maturação, só que só ocorre em algumas cultivares e durante períodos de altas temperaturas noturnas. Um outro indicador é a época de plantio, né, que indica uma data provável de maturação do talhão e permite um planejamento das atividades de colheita. Só que fatores ambientais podem atrasar ou adiantar a maturação. Fatores que podem atrasar incluem adubação nitrogenada, né, que favorece o crescimento vegetativo, assim como a maior disponibilidade de água, enquanto condições mais secas adiantam a maturação da cana, interrompendo
a fase de crescimento vegetativo e estimulando o acúmulo de sacarose nos cômodos. Os refratômetros de campo são equipamentos portáteis utilizados para a determinação do teor de sólidos solúveis totais em amostra líquida, né, retirada dos cômodos, na seiva obtida a partir dos cômodos. Então, a porcentagem de sólidos solúveis é indicada nessa unidade aqui, de graus Brix, e a sacarose é o principal componente dos sólidos solúveis totais da cana. Como a maturação dos cômodos ocorre da base para a ponta, são tomadas duas amostras em cada cômodo. Uma nos entredós da base, que fornece o grau Brix da base, e as outras nos entrenós abaixo do palmito, que fornece o grau Brix da ponta. E aí é calculado o índice de maturação do talhão, por essa relação entre o grau Brix da ponta e o grau Brix da base. E aí, quando esse índice atinge esse valor aqui de 0,85 a 1, ele indica a cana madura. Também análises laboratoriais que permitem complementar essas observações ou determinações de campo, a determinação do grau Brix em refratômetro de laboratório, né, que determina a porcentagem de sólidos solúveis totais, o uso de sacarímetro ou polarímetro, que indica o teor de sacarose, determinação da pureza, que é uma relação entre o teor de sacarose e o grau Brix, ou seja, indica o quanto dos sólidos solúveis totais são efetivamente sacarose, e a determinação de açúcares redutores, que indica os teores de glicose mais frutose. E aí, essas determinações aqui permitem o cálculo do açúcar total recuperável, que é a base do pagamento a fornecedores em função da qualidade da matéria-prima para a indústria. O uso de maturadores na cana-de-açúcar tem se tornado cada vez mais comum nas lavouras, e tem o objetivo principal de garantir qualidade da matéria-prima durante todo o período de colheita, né? Que com o uso de cultivares escalonadas, precoces, médias e tardias, associado a maturadores, agora se estende desde abril até novembro. Então, o uso de maturadores possibilita a antecipação da maturação das cultivares precoces e a manutenção da qualidade dos cômodos ao final da colheita. Então, permite que as cultivares precoces entrem em maturação mais cedo e permite que os cômodos mantenham a sua qualidade ao final da colheita, sem entrar em crescimento vegetativo com o começo da primavera. E aqui nós temos a relação entre o acúmulo de sacarose nos cômodos em função do tipo de cultivar, dos cultivares precoces, né, que atingem qualidade industrial primeiro, apesar de não atingirem teores de sacarose tão altos, quanto as cultivares médias e tardias. E aí, cada cultivar com seu respectivo período de uso industrial, o que é associado ao uso dos maturadores, né, possibilita esse período de colheita aí de abril até novembro. Então, o emprego de maturadores
no início da safra, reduz a taxa de crescimento das plantas e favorece o acúmulo de sacarose. Assim, eles antecipam a maturação e inibem o florescimento. Então, os maturadores no início da safra antecipam a colheita. Já os maturadores no final da safra, eles são aplicados em um contexto de temperaturas mais altas e retorno das chuvas, lá para outubro, novembro. Essa condição de temperaturas mais altas e retorno das chuvas estimula as plantas a retomar o crescimento vegetativo, o que reduz o teor de sacarose nos cômulos. E assim, o uso de maturadores, nesse caso, retarda a retomada do crescimento vegetativo e favorece a manutenção dos teores mais elevados de sacarose, prolongando o período de colheita até meados até o final da primavera, quase. Os maturadores, eles podem ser de dois tipos, podem ser reguladores de crescimento ou herbicidas. Os reguladores de crescimento são maturadores retardantes do crescimento, por exemplo, o Etefon. Já os herbicidas como maturadores, eles são ditos estressantes ou inibidores do crescimento. São utilizados herbicidas como o sulfametoron, o glifosato e o fluazitop. Então, esses eram os principais aspectos que nós tínhamos para abordar sobre a cultura da cana-de-açúcar.